Salve, salve BahiaCasters, mais uma tarde encantada a partir de Salvador, marco zero do Brasil, onde essa bagaça toda começa e nada faz sentido. Vamos começar, hoje é um dia aqui, segundo o Billy, como é Billy? Obrigado pelo... Obrigado né? gente por essa convivência de dois anos, foi muito bom enquanto durou, <laughs> mas... Veja só, temos aqui um desafio pela frente... A gente vai conversar com os caras aqui, mas já já eu vou apresentá-los. Primeiro, deixa eu fazer um, um rápido giro de nossos patrocinadores, começando por Sennheiser. O BaiaCast é o primeiro estúdio de podcast do Brasil, 100% Sennheiser. Sennheiser é uma empresa alemã de áudio. Top do mundo de 77 anos, tecnologia 100% alemã. Se você nos ouve alto e claro é graças à tecnologia da Sanheiser. E para você que faz podcast, os fones de podcast da Sanrisa eles são vazados, o que garante muito mais tranquilidade para você fazer seu podcast, porque não fica aquele aquele som enclausurado, aquele negócio que incomoda quando você faz um podcast muito longo. Vale a pena vocês conhecerem. Um beijo pra a galera da Sanrisa em São Paulo. O giro da equipe e começando com ele, nosso diretor de corte, nosso diretor de edição, diretor de todos os videomakers da casa, ele Cabas. Aqui também o nosso diretor geral, diretor administrativo e financeiro, diretor do Projac Baiano, os estúdios Baiacash, Billy Joe. Gente, foi muito bom. Gostei muito de conhecer vocês, <laughs> certo? Vamos, vamos que vamos, né? Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Pois é, dá um salve também para galera que está aqui fortalecendo. Não esqueçam, galera: é o seguinte, para você apoiar um projeto de conteúdo como o nosso, é a coisa mais fácil e simples do mundo. É um clique. Se você não está inscrito, inscreva-se, ativa o sininho, dá logo um like aí. É, pode ser o último like que a gente ganha. Eu vou botar dá um like. dislike à vontade. <laughs> ah, dá dislike também que você cutuca o algoritmo de qualquer forma é importante e, e faça isso porque o dedinho não cai, não custa uma banda de real, é fácil, é muito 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 simples. Deixa eu apresentar aqui, rapaz, nossos convidados. Hoje a gente tem aqui dois caras que se autodenominam incanceláveis. São os gênios siameses. Aqui na mesa, Cássio Zogro, bem-vindo, meu irmão. Obrigado pelo convite a todos. Mandou um abraço. Começou bem falando dos ex-patrocinadores. <laughs> <laughs> Agora que a gente tá aqui, são ex. <laughs> e Abner Dantas, e menino, aí, velho. cara. Beleza? Beleza. Tá aberta a contagem regressiva para o fim desse podcast. É, pois é. Devia ter botado um relógio <laughs> aqui. Vamos trabalhar com eles lá em Maceió. É o um jeito. De... <laughs> pois é, pois é, pois é. Mas vem cá, velho. Vocês são os caras hoje. Vocês estão ligados que vocês são. Os ascensoristas do capeta, né? Porque vocês estão levando um monte de gente lá pra baixo, né? Junto com vocês, né? Tá repreendido em nome de Jesus. É o que muita gente fala. Mas eu espero ir pro céu, né? Eu espero ir pro céu. No inferno vai ter um monte de comediante politicamente correta aí. Você vai ver. Chico. Começou. <risos> Começou. <risos> eu ganhei até o apelido, pô, de diabo, né? Diabo. A né? Rapaz... Ontem eu, eu fui lá no show para ver qual era de merma, né? E vocês estão começando a lotar as casas, né? É, cara, a gente tá começando. Pra gente é muito, tudo muito novo, porque. Cara, a gente tá acostumado com fracasso, assim. Foram <laughs> uns cinco anos de fazer um show pequeno pra pouca gente. E. Bom não, bom a gente já é um bom tempo já. Alguns anos a gente já faz uma comédia boa. Só que agora as pessoas estão começando a engajar, a gente tem, criou, criou uma, uma, uma base de fãs e estão curtindo a comédia da gente. E tá graças vendo? ao pessoal que reclama também, né? Que ajuda, ajuda, ajuda um ajudem. Pouquinho. A galera acho que às vezes não se toca disso, né? Que quando eles vão para poder fazer, falar de vocês, fazer movimento de cancelamento e tal, que eles estão, na verdade, ajudando, né? E Sim. não estão. Então, se for pegar um cara que começou sendo politicamente correto e aí depois deu um deslize. E criticaram ele, ele foi lá. Aí ele vai se, se dar mal nessa. Mas pra gente que nunca ligou, não faz diferença, tá ligado? Vai ser ruim pra gente se a gente voltar atrás, se a gente for pedir desculpas e não sei o quê. Uhum. Aí eu acho que a, acaba ajudando a gente de certa forma, mas a gente também não busca isso, né? Acontece. Hein? Entendi. Agora, velho, vem cá, uma parada que assim, desde que eu conheci vocês, me chamou muita atenção. né? Eu fiquei assim, porra, velho, que negócio curioso. Porque eu já vi algumas coisas de vocês, lives e tudo mais. E vocês. É, vocês falaram, porra, tem uma origem humilde de grana, né? Vocês se autodenominam negros, Sim, pelo menos você. eu, eu não tenho, não. Eu, ele que, que não tinha. Ele é playboy, pô. Noibó é o quê, rapaz? É, eu tô Mora em condomínio, é. com piscina, academia. É, ah, a filha dele oh, tem plano é. de saúde, pô. Ninguém na minha família tem plano de saúde. É o seguinte, eu sou pobre. É que Abner é muito pobre. Entendi. <laughs> Entendeu? É como se ele fosse a Etiópia e eu fosse o Brasil. O Brasil não é pobre, pô? Mas de vez em quando você tem um negócio, né? Ele não, ele é a Etiópia também. Ele é, é, é o urubu ali esperando pra... <laughs> Puta que pariu. Ba... Bele já Sim. deixou claro aqui que na Bahia eu não sou negro. É. É, na Bahia, há algum tempo, você era branco, né? O clarinho. Ah, ele é, é. clarinho. <laughs> aquele clarinho ali. Mas é. os brancos sabem diferenciar bem. É, é. Não, mas é, a, a grande população não chamava é. ainda. Uhum. Ah, aqui teve o... o aliás, não é, vou falar dele porque ele tá vindo aí. Quem é, mano? Não, esqueça. Esqueça. Eu já falar. sei quem é, mas, mas deixa... Vai, vem cá, véio. sério. Essa parada me intriga. Por vocês serem, velho, assim, né, querendo ou não, minoria, né, vocês não deveriam ser mais sensíveis assim, a, a algumas causas? Tô falando isso aí sem sacanagem. Que é uma parada que eu fiquei assim meio porra. Porque querendo ou não, vocês, hoje vocês estão já, de algum modo, colhendo alguns louros do sucesso, certo? Ontem, por exemplo, vocês tiveram duas sessões cheias. Cara, né? eu acho que é, que é porque a gente não está fazendo política. A gente tá fazendo comédia. Então a gente nem para pra pensar nisso, a gente só pensa no que é engraçado na quebra de expectativa, tá ligado? Uhum. Eu acho que se a gente tivesse esse pensamento de: porra, será que o que eu tô falando tá afetando a sociedade, tá realmente reforçando algum tipo de coisa? A gente ia virar mais um comediante sem graça. A gente só pensa na quebra de expectativa mesmo. E vocês e, acham. E, desculpa, cara, tem outra coisa também. A, dific... a vida difícil faz você aprender a brincar com as dores. Se você pegar um ônibus, meu irmão, com um monte de pedreiro no fundo, é um chamando de cor o tempo todo, é um zoando o outro. Você quer ver uma rotina mais pesada do que um cara bater uma massa, encher uma laje no sol o dia todo? Eu, eu tenho para mim que o politicamente correto, que essas pautas, assim, é, são coisas de playboy. O, o playboy, o rico, não tem problema, ele começa a inventar problema pro mundo, sabe? Ah, não, não tá errado, é gênero neutro. Não, não, não tá errado. Tá? O pobre, o gay, o negro... Os caras ficam zoando diariamente para deixar a vida mais leve. E eu acho que esse é o propósito da comédia. Você tá entendendo? E tem outras coisas também, que eu tava, tava lendo um livro aí sobre a história do humor, né? Olha bem, quando você vê, assim, na uma coisa que é muito comum na comédia. Inversão. Você pega, assim, homem vestido de mulher. Todo mundo já viu algum personagem, certo? Uhum. Tá invertendo o valor, assim, pá. Você... Eu lembro que eu assistia Todo Mundo em Pânico. Lembra aquele filme de comédia? Tinha uma cena... É uma gagzinha que sempre atropelava um cara, o cara voava. Era uma piada do filme. Atropelamento não é uma coisa legal, né? Não. A comédia tem disso de inverter valores. Não necessariamente. Toda comédia faz humor negro. Mas a comédia tem de pegar uma situação e levar um extremo. Pegar uma dor e levar um extremo. O palco faz com que aquilo que na vida real é. É, é doloroso você transforma em algo em engraçado por um trocadilho, por um exagero, por uma quebra de expectativa. Que a Abner falou o problema é que querem olhar a comédia com um olhar de como se estivesse olhando para um filósofo. E às vezes você está criticando, falando uma coisa escrota, implicitamente você está criticando ali. E como o Cássio estocou aí, a militância é coisa de playboy, pô. qualquer tipo de militância liderada por um playboy branco. A militância gorda, a militância gay, até a militância negra, pô. Por isso que eles focam nas, na coisa errada, digamos assim. Uhum. A militância trans rica tá preocupada com o pronome neutro. O trans pobre tá preocupado em fazer a barba bem, tá ligado? <laughs> uma trans rica consegue entrar no banheiro feminino sem ninguém perceber que ela é uma trans. Só que aí os caras focam na coisa errada porque não tem o que. O que. Qual, qual é a preocupação deles, tá ligado? Entendi. É. Entendi. É, como é que tá? Tudo bem aí nas câmeras? Ah. Agora eu vou fazer uma perguntinha pra vocês. É, eu sempre digo que eu tenho 50 anos de idade, certo? Você tá bem, meu. obrigado. A irmão. gente demora mais envelhecente, negão. Né? É, é, negão também mais. É. Não tenha dúvida disso. Eu tenho 50 anos de idade e quando eu comecei a ouvir música. É, Vitrola, disco LP, eu, eu ouvia Areto Ledo, Chico Anísio e tal. Eu até contei a piada para vocês que eu vi num programa de alta audiência que todo mundo dava risada. Né? É, eu acredito que a sociedade foi construída dessa forma e todo mundo dava risada. Os caras eram os caras mais famosos que tinham. Aqui no, no. Como é que se diz? Do país, Jô Soares, eram vários é, personagens, Chico Anísio, Ari Toledo, e por aí vai. Né? As coisas foram mudando com o tempo, certo? E, e Mas eu acredito que dentro dos grupos de WhatsApp. É a mesma coisa, o mesmo humor, o mesmo machismo, o mesmo feminismo, é a mesma coisa, eu não acho que não muda muito as brincadeiras de um com o outro, né? Vocês percebem isso, Que porque ó, vocês são uma geração completamente diferente da minha, vocês percebem isso, esse tipo de... Você vê realmente nas ruas a mudança, por exemplo? Então, é, eu tive, já tive alguns embates assim na minha cabeça sobre, sobre piada reforçar algum tipo de coisa. E minha namorada, ela tem um irmão que tem uns 13, 14 anos e ele me seguiu no Instagram. Aí eu falei: porra, o vai estar tá vendo falar esse monte de absurdos. Aí eu conversei com ela e ela disse que já tinha conversado com ele sobre isso. E ele respondeu: não, os meninos lá na escola falam coisas pior. Nas, ou seja, estuda na escola pública. O pobre não está preocupado com isso, pô. Na escola pública você vai ouvir mais absurdos do que no show da gente, pô. Ah, agora se você for na escola particular, cheia de playboyzinho, você vai ver. Ah, não me chame de dele. Pior, na escola pública você vai viver mais absurdo do que ouvir piadas, entendeu? É isso que a gente tenta falar o tempo todo. A realidade é dura, a realidade é dura, a realidade é cruel, entendeu? A gente faz a piada com as coisas que acontecem ali, o problema... É, os caras tratam a piada como se ela fosse o pecado original, sabe? Uhum. A piada surge em todos os outros males do mundo. Ah, vocês reforçam estereótipos. Então, por que você faz piada de gay que matam um travestis no, no Brasil, entendeu? E quando não é a verdade, a piada só tá, tem um dado da realidade. Você a piada pega aquilo ali e transforma numa graça. Agora eu entendo, velho, que tem pessoas, cara, que eu não sei se é uma parada genética ou se é uma parada de, de formação mental que não conseguem ter o, o, a percepção cômica. Tem gente que não entende, tem gente que não sabe. Isso, é isso é verdade. Entendeu? É, e não só nesses temas mais cabulosos. Vários. É em tudo. Você pode contar uma piada, a pessoa fica olhando pra cara de você, porque o pensamento dela é mais literal. Ela não e... consegue abstrair, dar essa volta, né? Que você tá falando. isso? <laughs> é Não, pegam. É sério? É sério? Por exemplo, isso mesmo, ó, você falou de autismo é, e assim. É que eu tava falando antes de você chegar, ele ia ser atrasado pra caralho, vai. velho? Oh. Porra, que cara é esse, velho? Esse tá aí aguenta tipo, um, tá né? isso aí? Tipo Eu que eu pro com isso, Você convive <laughs> com isso sempre. Sempre, sempre, sempre eu também atraso um pouco, não vou mentir, é, eu percebi, mas hoje porra. foi... Não, percebi, então, enquanto eu, eu atrasei eu... dois minutos, ele atrasou meia hora, foi então verdade. essa é sempre minha desculpa. É. E ele, ele sempre tem uma desculpa assim, né? Na, na, ele na... sempre tá mais atrasado que eu, então eu tô de boa. Mas pior que hoje foi verdade, o ônibus atrasou meia hora lá de Pujuca pra Vivacar, meia hora. Tá, ah, não precisa você se é, se justificar não. Não, tem que justificar o motorista do ônibus, <laughs> eu tava esperando. <laughs> agora sim eu tava conversando antes de você chegar e falei assim velho que para mim hoje em termos assim de quebra de expectativa né da, da piada bem elaborada da dessa volta que você dá na cabeça da gente né que vocês dão na cabeça da gente na minha opinião eu não conheço ninguém hoje que faça piada de uma forma tão inteligente quanto vocês mas eu por exemplo é, tem muitos temas que vocês tocam que para mim eles são muito sensíveis né? e, e que assim eu não consigo achar graça porque a, o lado triste é mais forte do que a graça sim. então por exemplo é, autismo, eu tenho gente né, que é praticamente da minha família que convive com, com essas, que é um desafio grande pra caramba e eu sei que você é um cara que tem filha né e é apaixonado pela sua filha e tudo sim então hum. tem, tem temas. O outro já tá rindo. Esses é, ele não sei se esse cara é o pai da minha filha, é, é que Ele que acha putarinha. que a filha é dele, pô. Ele acha, <laughs> a mulher dele engravidou da primeira vez que ele viajou pra São Paulo. Só isso. Aí, eu, eu fiquei lá em Maceió. É melhor não fazer a conta, pô. E fique quieto, pô. Não faça a conta. A melhor coisa é essa. Então, assim, vocês. É, empatia é isso, né? Você, tipo, pensar, essa porra podia ser comigo. Na escola, a, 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 você conseguir se colocar no lugar velho, e, e, e eu queria entender isso, porque vocês parece que não tem limite para fazer piada. Vocês fazem piada de absolutamente tudo. Eu até vi em Maurício Meirelles vocês dizendo que você não faz piada com Deus. É o meu único limite. É pessoal. o seu limite, pessoal. Você tem algum limite, Abner né? Cara, eu não consigo, eu não consigo. Teve assunto já que eu, que eu tipo assim, dei um tempo de fazer piadas sobre. Mas depois volta, velho. Depois eu, eu crio uma distância da realidade. Eu consigo. Eu entendo quem não cria essa distância. Uhum. Como já teve. Já teve piadas que não é que me ofenderam, mas é piadas que, que eu olhei torto. Uhum. Tipo, quando o cara começa a fazer piadinha de. Ah, vem dos caras numa moto e começa a descrever a minha aparência. Uhum. Eu falo, ah, entendi essa sua piada aí. Só que aí. Isso, isso te machuca. Não me machuca. Assim, é uma piada que eu olho torto, mas eu consigo entender. É uma piada. O cara, ele não é um preconceituoso na, na vida dele. Ele pode até ser, uhum. mas eu não vou julgar ele por conta da piada. E eu acho que é isso que, que a militância não consegue fazer. Tipo, um gay me olhar fazendo uma piada sobre gay, ele vai achar que eu sou homofóbico. Ele não consegue separar quem é o Abner pessoa de quem é o Abner comediante. Eu já ouvi piadas assim que eu falei, porra, essa piada aí. Entendi o que você. o, o seu ponto de vista. Mas eu não julgo a pessoa, o comediante, como ele ser aquilo, ele ser a piada. Sim. Deu pra entender que eu consigo diferenciar quem é a, a pessoa e quem é o comediante. Mas eu entendo que tem uma galera que não consegue diferenciar isso e que vão entender as piadas erradas. Você, inclusive, é, tem essa história sua aí que todo mundo que, te, que segue vocês sabe: da história de sua avó. Ah, né? sim, sim, de, sim. Da tatuagem e tal, que estou vendo pela primeira vez aqui de perto. E aí, o que, que você achou? <laughs> eu achei legal. Achei uma homenagem bacana, mas uma execução mal feita. Né? Eu não conheci sua avó, mas acho que a execução não foi bem feita. Mas se você conheceu é... o ben Sola, já... já mais gente conhecia é. o ben Sola do que a minha avó. Então <laughs> acabou sendo bem sola. Mas, velho, eu fiquei bastante assim é... abismado com o fato que você contou lá em Maurício Meirelles que você, que você fez piada com... com a morte de sua avó poucos dias depois. Vocês botaram até um um, é, um banner com a foto tal, não sei o quê. Aí virou piada, piada, e que sua família quis te processar. Sim, sim. Brother, é isso. Realmente, você não conhece limite de nada. De é, nada. é que eu não consigo. É tipo Tourette, tá ligado? Vai sair, em algum momento vai sair. Eu não consigo segurar de, de forma alguma, velho. De verdade. É porque eu acho engraçado também. E não é que eu não sinta a morte da minha avó. É que se eu pensar uma parada engraçada, eu vou falar. Eu vou fazer... Se eu não fizer, eu posso até me sentir um pouco hipócrita por isso. Uhum. Não que ah, todo comediante tem que não ter limites, todo comediante tem que fazer todo tipo de piada. Não, não é isso. Mas eu, se em algum momento eu pensar uma piada e não fizer aquela piada por uma questão, sei lá, moral, ou uma questão de perda de dinheiro, de processo, eu vou me sentir hipócrita comigo mesmo, tá ligado? Entendi. Então, mas é uma questão que é importante ressaltar. A gente não tem limites dentro do contexto cômico No palco ou nas redes sociais, que é uma extensão do palco. Por uhum. exemplo, agora eu peguei essa informação. Você tem alguém na sua família que você é autista e você, você sente por isso. Uhum. A partir do momento que eu tenho essa informação, numa conversa informal, em bastidores, não sei o que eu não vou fazer piada de autista, não vou ser desagradável. Uhum. Uma conversa informal, não é o comediante, é Cássio Zogro, é. eu vou respeitar. Não, inclusive, deixa eu até. Desculpe te interromper, mas uma coisa que eu noto é isso. Vocês, é, assim, batendo um papo com a gente, pá, e eu já percebi isso nas redes sociais. Vocês são dois caras agradáveis. Vocês são dois caras, assim, que se preocupam em ser agradáveis numa conversa, certo? A gente já bateu um papo no quando eu convidei você pra cá, a gente bateu um papo, pá, você é um cara agradável, você também é um cara agradável. E o, o que eu tô tentando entender é exatamente esse mecanismo. Não tô julgando, não tô falando nada, não. É porque é curioso. Porque não, você, não. Se eu não casse os ogro mas você não é um ogro, porra. Você é um cara Acho legal. Que... Você é um cara legal, você é um uma cara mocinha, legal. É mas vocês lascam a zorra em absolutamente tudo. Então, por exemplo, eu vou falar uma coisa que vocês falaram é que me chocou pra caralho, velho. Muito, muito, muito mesmo. Que naquele momento eu falei assim, porra, velho, não sei se eu tô preparado para seguir esses caras. De verdade. Que foi. Vocês fal, fizeram piada do, do, da morte do filho de Whindersson Nunes. Pra mim, aquilo ali, velho, foi. Isso foi no podcast, né? Isso aí foi eu, isso aí foi. Foi no show, não. É, e, não, não, no show não. Foi. Acho que foi algum corte de vocês que tá na rede social de vocês, velho. Em nenhum momento, tipo, depois que saiu essa piada, que saiu esse corte, vocês repensaram e falaram, velho, isso aqui é. Cara, e, assim, um aborto natural de alguém que tá esperando um filho é um drama humano foda. Sim. Cara, e teve pessoas que foram marcar ele no, ele no comentário. Eu sabia que ele não ia ver. Porque, pô, o cara milhões de seguidores, mas só o fato de alguém marcar com a intenção daquilo chegar nele, eu excluí o comentário da pessoa. Porque essa não é a minha intenção. Minha intenção não é fazer a piada para a piada chegar nele. A minha intenção é estender o, o limite do humor para outros comediantes conseguirem fazer o que eles quiserem. Porque a partir do momento que eu não puder fazer uma piada com o filho do, do Whindersson, Aí ah, outro comediante não vai poder fazer a piada de que ele é corno, porque não pode zoar que ele é corno. Aí aí esse limite vai se estreitando. É, a minha intenção não é magoar o cara, não é que a piada chegue nele. A minha intenção é deixar outros comediantes com mais liberdade para fazer o que eles quiserem. Uhum. Eu não acho que todo comediante tem que fazer isso, mas eu acho que a postura que a gente toma é de comediantes linha de frente, que é o comediante que vai fazer a piada que vai deixar você abismado. Para outro comediante fazer uma piada que até é pesada, mas que você vai dizer, ah, não é tanto quanto aquele cara. É mais pela comédia e por outros comediantes do que na intenção de ofender alguém, tá ligado? Uhum. E tem, tem uma coisa também assim. Por exemplo, a gente fez essa piada sobre o filho de Whindersson, mas certamente já teve piada que a gente deixou de fazer, porque a gente acreditou que era mais ofensiva do que engraçada. Nem sempre a gente vai acertar. Nenhum comediante vai acertar sempre. Entendeu? Porque no processo de escrita de comédia, você vai testando. Você tem uma ideia, você. Escreve sua ideia, você vai no palco testar, você vai gravar esse vídeo alguma coisa. E o, o retorno do público vai dizer se aquilo é engraçado ou não. Eu já deixei de fazer piada também, por exemplo, com. com porque eu achei assim, porra, saiu mais, mais ofensivo do que. Eu pensei também o, o fato de eu ser pai amado, amolece um pouco o cara. Com, eu pensei uma piada com o filho de Marcos Mion. Eu não fiz. Não fiz. Ah, você está dizendo que não pode fazer o limite do humor. Não, naquele momento eu escolhi não fazer. Porque como a Abner falou, a nossa guerra é quando você diz assim, ó, esse motivo eu não posso fazer piada. Porque vai ter alguém na mesma situação que você que vai rir. Porque quando a gente faz piada com os drag queens com síndrome de Down, eu lembro que teve um comentário que era assim, é, meu filho tem Down e eu achei bastante engraçado. Aí o pessoal queria transformar a ah, Bocão, esse pessoal que, que compartilhou como se fosse um ataque às pessoas que têm síndrome de Down. E não foi se você vê a piada, se você vir a piada, perdão, você vai, vai, vai observar que o, o, o grande. A, a gente está na, naquele, naquele tom jocoso com a informação que é um, um síndrome de Dow, drag Queen. Uhum. Mas, assim, cara, o que a gente quer deixar bem claro é que, como toda pessoa, como toda pessoa humana, vai ter hora que a gente vai se questionar: falar, não, isso aqui é mais pesado do que é engraçado. Outras horas que a gente vai falar, isso aqui é tão pesado, mas o pensamento, o raciocínio, a quebra de expectativa é tão boa que vai ficar engraçado. Uhum. No fim das contas, a gente usa a comédia como porque a gente acha engraçado, quer é fazer as pessoas rirem, e tem esse estilo de humor mais ácido, e como trazer leveza para a realidade. É como eu falei, algumas pessoas conseguem pegar algo que traz dor na vida cotidiana e entender aquilo como algo engraçado. Uhum. Porque se você for entender a vida, meu irmão, você nasce e você tem data certa para morrer. Você é nada. Tem esse o motivo que eu não faço piada com, com Deus, porque eu acho que a humanidade tem vícios, tem falhas, tem fraquezas. Deus eu acho que não tem, então para mim não faz sentido. Um ser superior moralmente, perfeito. Esse é esse o raciocínio que eu trouxe para mim, entendeu? Agora, eu sempre deixo claro, é um limite pessoal. Eu sou contra quando leva para o jurídico. Ah, não, isso aqui, isso é racismo, isso não é piada. Ah, não, isso é homofobia, isso não é piada. Isso é capacitismo, não é piada. É piada sim, eu estou em cima do palco contando. Eu criei um contexto naquilo ali, ou no meu podcast. Estou deixando claro que nós somos humoristas num, num, num conteúdo de humor. Agora, se você acha ofensivo demais, aí são outras histórias. Aí é outra história. Uhum. O que eu não posso é pô sair da minha casa sem contexto nenhum, ofender um gay, ofender um gordo, ofender um homem. Eu não tô defendendo isso, velho. Uhum. E, a, e a batalha é só pra conseguir, para poderem fazer isso. Porque uma pessoa que, por exemplo, tem um, teve um caso de câncer na família e ela não consegue assistir A Culpa é das Estrelas. Ela não pode querer que ninguém mais assista. É. Ela não pode querer que o filme não seja produzido, tá ligado? Esse, esse é a, a nossa, o nosso ponto. E a gente recebe mensagem também, viu? Por incrível que pareça. Pô, perdi meu pai ou meu pai tá muito doente e o, a, a, o conteúdo de vocês está me ajudando a, a levar isso de outra forma. É. Que, que assim, é, essa questão, essa, é, essa função social do humor é foda. Né? Que é você conseguir trazer leveza a, a, a momentos que a pessoa tá. Porra, tá, tá densa a vida. Às vezes a pessoa quer água. Quero, por água. favor. É, e, e realmente isso é uma puta função social. Mas o que eu tô perguntando para vocês é justamente sobre a consciência de vocês e se em algum momento, justamente. Por vocês quebrarem esses paradigmas se vocês não estão indo de encontro a essa função social. Tipo, no momento em que vocês estressam uma mãe, um pai que tem é, um filho com síndrome de Down, ou que sofreu um aborto, ou pá, Porque, a minha opinião, e aí a gente já vai, porque já tem gente reclamando do Tom. E aí eu quero que você, você poste já já o que você botou aqui daqui a pouco. Mas, mas eu acho assim que vocês são. Tão foda fazendo piada é, em termos de, de texto que eu falo assim, vai. Quando o brother chegou aqui, é, eu tava falando com ele, disse: assim, vai, se vocês fizerem piada de qualquer coisa vai ser bom. Tipo, se vocês um dia resolverem, seja porque caiu o patrocínio, porque caiu o patrocínio, chegou o patrocínio, seja porque vocês. Eu sei que é, vocês não, nem querem isso. Ir para um, um canal de TV ou qualquer coisa assim. Que vocês sejam obrigados a dar uma limpada nessa parada. Vocês vão continuar fazendo sucesso até mais. Porque o humor de vocês é bom. Mas a, a gente já faz piada de qualquer coisa. É porque a gente faz mais piadas pesadas porque a gente tem essa característica do humor mais ácido. Uhum. Mas a gente faz. No, tanto eu quanto o Abner, assim Tem a piada autodepreciativa. No, no, meu, no meu texto tem uma piada de papagaio e tem uma piada do AVC que meu avô sofreu. Você tá pra gente é tudo piada, não tem diferença, é um jogo de palavras. É por isso que eu não consigo colocar essa balança de. <coughs> ah, eu vou fazer piadas com a porta, mas não vou fazer piada com essa doença. Ou vou fazer piada com essa doença, mas não vou fazer com essa. Vou fazer piada com a morte dessa pessoa, mas com a dessa pessoa aqui eu não vou fazer. Eu não consigo colocar nessa balança, porque para mim eu vou, eu vou me, me considerar hipócrita. Hum. Como eu falei, não considero o outro por não fazer. Mas eu vou me considerar, se. Assim, ah, Brinquei com a morte dessa pessoa, mas com essa tragédia aqui eu não vou falar. É tudo morte. Uhum. Todas as vidas são importantes, tanto a da pessoa que tem dois anos de idade, quanto da pessoa que tem 82. Uhum. A grande parada é que, que a gente tem esse raciocínio. Isso é mais engraçado ou mais ofensivo? Quando eu deixo de falar uma coisa, é porque está mais ofensivo do que engraçado. Por exemplo, quando teve aquele atentado em Santa Catarina com as crianças. Eu não consegui fazer piada daquilo. Falei, pô, não vou conseguir extrair nada engraçado disso aqui. Eu não consigo. Pode ser que alguém consiga. Eu não consigo e eu não consegui porque basicamente você faz uma piada com uma tragédia você se distancia da dor e faz a piada. Eu não consegui me distanciar da dor. Talvez por ser pai, talvez por aquele momento ali. Uhum. Entendeu? Mas o problema para mim é você criar um limite jurídico para o que o cara pode falar o cara não pode falar. Uhum. Mas é como a gente é, é gente, né? Claro que a gente vai ter o nosso momento de fragilidade e tudo. Sim. Mas a gente entende como arte, cara. Ainda tem esse outro fator também. Tá ligado? Quando o personagem mata o outro, é, ele não é não é processado por homicídio no filme. Entendeu? Uhum. A mesma coisa quando eu tô fazendo uma piada, é uma piada. Entendi. Entendi. Ó, oh, é, bota aí a, a, a mensagem do brother aí que, que colocou reclamando. Tem sempre tem uns reclamão aí, bota aí. Fugiu. Bota aí. Olha lá, Carlinhos Pitanga. Na moral, tá parecendo uma Inquisição ou é impressão? Carlinhos, deixa eu te dizer qual é o caso. Rapaz, é... primeiro, a gente tem uma curiosidade aqui muito grande de entender o mecanismo dos caras aqui. A gente respeita os caras, respeita o trabalho dos caras, a inteligência dos caras, é... o talento e a caminhada que não é fácil. De onde eles vieram e aonde eles estão chegando. É, mas a gente também tem uma audiência aqui, velho, que é muito forte de pessoas que estão dentro das minorias, como por exemplo, nossa amiga aqui, Rede PCD, que está com a gente todos os episódios, 100% dos episódios. E salvo engano, ela é cega, né? E, exatamente. Eu Desculpa, eu esqueci seu nome. E ela está questionando já aqui e eu acho que a sociedade velho tudo bem a gente vai fazer já começar a fazer deixar os caras mais à vontade de fazer piada e tal mas isso é uma curiosidade que a gente tinha e eu acho que a sociedade só ganha na hora que a gente discute as coisas e, nos, e a gente se permite conhecer o outro também quando faz Ele... pergunta você não está julgando né isso você está fazendo pergunta para saber e tal que pode ser que coisa que o que eu acho eu queria até fazer uma pergunta quando você encontra essas pessoas das minorias e tal, elas reclamam, ou elas dão risada, ou vocês têm pessoas das minorias que, pô, eu gosto quando você fala sobre isso, tal. Tem, existe isso, por exemplo? Primeiro, que essa, essa quando eu encontro uma, uma pessoa, encontro uma minoria, é uma questão muito mais teórica do que prática, né? Porque quando eu encontro alguém, eu falo, hum, vamos é, perceber? É, gay destaca mais, que você percebe um pouco mais. É mais fácil perceber quando o cara é gay do que quando é deficiente. Mas, mas eu não faço essa distinção na minha cabeça, não. Inclusive, Rede PCD, eu já namorei uma cega, já. Nosso primeiro encontro, ela passou a mão no meu rosto e falou assim, descreva a sua aparência. Eu falei, eu sou como você me vê, preto. Eu encontrei uma cigana cega, pô. Que queria ler minha mão. Falei, você vai ler o quê? Meus calos? <laughs> ai, ai. Mais meia hora pro fim desse podcast. Ai, <laughs> Ei, rapaz, aí. esses caras são gênios do mal é pior isso, é pior que os caras são gênios do mal, porque o raciocínio dos caras é assim, a quebra de expectativa é foda, mas os caras não respeitam nada, nada, eu absolutamente digo... nada agora, antes de você fazer sua pergunta deixa eu só fazer aqui é, o último merchan <risos> <risos> deixa eu fazer o último merchan aqui, galera chegaram os sanduíches portugueses do Jalimar, que dá pra ver aí, caba se dá, né Galera, sanduíches portugueses do de Os meninos merecem experimentar aqui. E se você não conhece o de Alemar, você encontra no Rio Vermelho, ali do lado da, da, do, da Vila Caramuru. Na verdade, na Vila 14 é, é a loja do de Alemar. No Shopping Barra, no L4 e em dezembro, no Shopping da Bahia, no terceiro piso. E a gente tem aqui uma série de sanduíches. Eu, eu espero que vocês gostem, rapazes. Que você, esteja, que você tenha vindo de Pojuca com fome. Eu vi. Fica, então pronto. Pode ficar à vontade. Sabe como é? Porra, os cara tem podcast. Você pode comer, pode babar. O que você quiser. Tá de boa. Coincidência da zoa que um patrocinador é alemão e o outro trouxe um assado. <risos> Coincidência <risos> da zoa. Tem nenhum judeu aí no chat não, né? Deixa eu fazer uma, uma pergunta para vocês aqui. Tem uma porrada de comediante... Certo? Que são seus brothers, tipo Patrick Maia. <laughs> <laughs> A galera que adora vocês. Vai lá em casa direto, ele. É, vocês já se bateram com essa galera? Esses comediantes que falam: Cara, você não tem que falar, fazer, falar disso, tal, não sei o que, já te deram conselhos, algo desse tipo. Ah, já fui assim, mas mudei e tal. O Léo Lins, por exemplo, perdeu o emprego Oi. uma piada que ele tinha contado há cinco anos, mas acabou. Por curioso, né? Léo Lins é um branco do olho azul. E ele pelo menos ajudou, ajudou a gente, me ajudou com a abertura. E tem comédia gente daqui, tá nordestino, que fechou portas para mim. Porra, eu, tem, perdi, tem... Eu, eu perdi minha conta no TikTok. Caiu, porque eu violei umas 15 diretrizes lá. <laughs> Aí, eu tinha uns, porra, 300, <laughs> 320 dólares para receber, pô. Nunca tinha visto tanto dinheiro na minha vida. Caiu a conta, perdi o dinheiro. Léo Lins me deu 500 conto, pô, pra me ajudar. 500 reais. Eu disse que ele estava me pagando para eu parar de dizer que ele era corno. <laughs> Aí talvez dá para entender que, tipo, primeiro que esses caras, você, na sua pergunta, esses caras falam no bastidor, né? Eles falam lá no bastidor. Eles não são tão tão... Mas eles já tiveram um tete a tete com você. Porra, mas sente aqui, vocês são talentosos e tal, mas não fale disso. Já tem não, que... mas se ele for falar isso, aí, ele já sabe. Cartier. É, Primeiro que eles têm que aprender com a gente, como é que faz como é Já começa daí. A gente tem que dar, dar conselho. De vocês ou, é. ou em geral? Em geral, todos. Se assim, todos não, também já foi, para Nem os são bons, né? Hum. O próprio Patrick Maia tem piada boa. Eu sacanei assim, mas ele tem piada boa, né? O problema é que agora tá nessa pegada mais militante, está se limitando, provavelmente a qualidade do texto dele tá caindo. E pelos, pelos últimos rios que a gente está apostando, é bem ruinzinho, bem fraquinho. Mas os caras, cara, eles agem mais nos bastidores, assim, de fofoquinha. Quando a gente encontra pessoalmente, não falam nada, não. É, são assim. Agora você de... falou que alguém daqui do Nordeste é, virou as costas para. Quando você falou que Léo Lynch ajudou, um cara branco, de olho azul, pai, alguém que... No, é, um comediante daqui, negro tal tal, quem seria? Negro não, eu ia, eu, só, eu não citei o nome no começo para dar aquele suspense, <laughs> né? Entretenimento também, para ajudar vocês aí, pra dar essa pegada. Mas foi uma, aqui na Bahia, três anos atrás, tinha um comedy club aqui. Aí eu, eu sou de Pojuca, então quando eu passo as minhas férias eu fico em Pojuca. Aí eu falei, pô, é um sonho fazer em Salvador, meu, minha terra, né? Aí eu, pe eu pedi, eu cheguei no, no Instagram do Comedy soube que quem, quem cuidava da produção era Matheus Buente. Ele, ele, ele autorizava ou ele a, a marcava os open daqui de Salvador. Open Mike é o comediante que tem cinco minutos para fazer um texto e iniciante, né? Eu nem era open, mas eu falei assim, porra, como eu estou chegando num lugar que eu tô de fora, eu vou chegar manso, né? Na humildade, pedir assim tal. E eu pedi. Aí ele pediu para ver meu, um vídeo do meu texto. Eu entendi até errado, eu achei que era para ver o meu texto. Mandei meu texto escrito. Hum. Aí ele falou assim: então, é, ó, deixa eu ser bem sério com você. Essas piadas aqui, disso, Baiano Preguiçoso, de agressão contra a mulher, disso, daquilo outro, daquilo outro, foi elencando os temas. E falou assim: aqui em Salvador não vai funcionar, não. Manda outro. Pô, cara, a gente é comédia, a gente sabe que, que quem decide se vai rir ou não é o público, não é outro comédia, não é um produtor. Aí eu tomei, eu, eu naturalmente falei tomar naquele canto, falaria isso, só que eu tava pedindo um favor, então não posso ser moleque, entendeu? Fora do, do person, da, da, da persona cômica. Falei, beleza, obrigado, agir com a educação, mas o meu estilo de comédia é esse. Aí acontece que por coincidência agora, três anos depois, a gente chega aqui, bota quatrocentos e pouco no, numa sessão, é, bota meia casa na outra e todo mundo riu do começo ao fim das peças que, que ele disse que não funcionava. E naquele momento ele barrou um cara que, porra, a tá zoando aí, mas é, já teve... Eu não quero contar a história é triste, eu, eu, eu me baseio muito nos gringos, nos negão americanos, sabe? Eu quero pá, contar a história do ponto de vista do vencedor, e mas teve na pandemia mesmo. Já teve um momento que eu tava tá olhando no armário só tinha cuscuz lá, entendeu? Eu tava fazendo arte, irmão, por mais que eu tenha uma origem assim que, pô... Eu sou... Tava assim para ele que é playboy, imagina para mim. <laughs> o que é que tinha no seu armário lá, é <laughs> É... Pô, até eu, eu, eu... concluí no superior, em faculdade, em faculdade pública federal, eu, eu tive um, pô, um, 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 uma boa educação, eu tive alguns acessos que pra galera nem sempre tem, né? E... Mas mesmo assim, é um cara pobre, querendo ser artista, negro, nordestino, aí cai por terra toda essa... Sabe, toda essa empatia, todo esse altruísmo, toda essa militância que os caras têm. Você é negro, você é pobre, você é nordestino, até enquanto você não contrariar esses caras. E aí eu vou falar. E toda elite e a elite artística é assim. Entendeu? O cara quer dizer: você fecha patrocínio, é ele que diz. É, essa perto que eu vou fazer daqui a pouquinho ó. Entendeu? Você Entendeu? O patrocínio, se você fecha ou não, é esses caras que dizem. Entendeu? Se você vai estar tá em tal emissora esses caras que dizem, ou se você vai fazer um comedy club para 50 pessoas, é um cara desse que diz. Simplesmente porque eu não sou. E olhe bem, eu não sou um cara de esquerda, tá? Isso fica bem claro, mas eu não faço comédia de direita não, irmão. Você viu lá no show a gente fazendo piada também sacaneando tudo e todos, a gente não respeita nada. A gente traz um humor de derrisão geral, meu irmão, de sacanear tudo. Entendeu? Só que esses caras não conseguem se desconstruir e eles acham que eles são filósofos, grandes pensadores. Eu sou só um comediante, irmão. Se eu falo alguma coisa inteligente como ele diz aí, não adianta nada se não for engraçado. Eu quero falar coisa engraçada. Se for inteligente, massa. Eu acho que se tem a de expectativa grande, se tem inteligência é por causa das referências que a gente tem, que são os comediantes da gringa, as principais referências que a gente tem, sacou? Os comediantes negros os americanos, Dave Chappelle, Chris Rock, Patricia O'Neill, é desses caras que e os caras também do Nordeste que são muito fodas das antigas também não, não deixa de influenciar, né? O, o comediante, só que a, a nossa linguagem é diferente, a gente não faz anedota, a gente faz stand-up. Até agora eu não sei quem foi que barrou. Eu falei, pô, Matheus Buente. Ah, desculpe, velho. Na hora eu tava agora, olhando aqui. E... Digo, ele barraria de qualquer forma, porque ele é gordo pra passar por ele <laughs> tá complicado. E assim, Cássius <laughs> <laughs> Cássius falou aí sobre, sobre posicionamento político. Aqui. E isso é uma coisa que me deixa muito triste, que é, é ter que. Juntar a comédia com a política, porque tudo isso que a gente está falando de militância, de limites do humor, de liberdade de expressão, tudo isso é política, que é uma coisa que eu não tenho o menor interesse. Política não tem premissa, não tem setup, não tem punch, não tem nada que me interessa. Mas as coisas acabaram se, se entrelaçando. E o que eu percebi entrando na, na cena de comédia, eu sou um cara que eu sou de esquerda. Por incrível que pareça, pelas piadas que eu faço, mas eu sou o cara que eu sou de esquerda e eu não nego isso. E o que eu percebi na comédia é que a galera de direita aceita mais um comediante de esquerda do que a galera de esquerda aceita um comediante de direita. Então a galera da esquerda que prega sempre essa pauta de aceitação, de aceitar todos e não sei o quê, fecha portas para um comediante de direita. A galera de direita consegue abraçar um comediante de esquerda e entender que, embora o posicionamento político dele seja diferente, ele é um comediante e essa é a profissão dele, não dá para barrar ele por isso. Uhum. Vocês acham que vocês são o reflexo da sociedade, por exemplo? O juiz errou um pênalti. O que é que a torcida vai gritar? Filho da. Entendeu? Ladrão, filho da. Tal. Vocês acham que vocês são reflexo da sociedade? As suas piadas é o reflexo da, da sociedade de verdade ou não? Cara, eu acho que a gente acaba sendo porque nós somos a sociedade. A maioria desses comediantes aí que estão bem sucedido, realmente são tudo playboys, pô. Eu sou que o que Cassius é playboy. Ele, pra mim, ele é playboy, mas como ele falou, é porque eu sou muito pobre. É, e a gente é o reflexo da sociedade porque nós somos a sociedade, pô. A gente, a gente trabalhou em açaí junto, na numa quitanda de, de açaí, ganhava 100 reais por semana. Depois a gente foi trabalhar no estúdio de podcast, nós dois trabalhando juntos também. E aí foi lá o operário mesmo, que hoje nós somos artistas, nós somos comediantes. Mas nós somos realmente a sociedade que saiu de baixo e estamos conseguindo chegar em algum lugar. Eu só vou fazer mais uma. Pode, pode lançar aí, irmão. Vou fazer uma perguntinha. Vamos lá, vocês cres... vão crescer a notoriedade, tal, tal, tal. Aí fechou com a marca grande. Aí a marca falou... ó. Se não parar com, sei lá, meio milhão de reais essa marca aqui para você. Se não parar esse tipo de piada, a gente acaba o contrato com vocês. Ou elas começarem a dizer, ó, oh, pegue aí, pegue leve. O que, é que vocês falariam aí? Eu nem tenho a pretensão de fechar com, sei lá, americanas. Mas não é para mim. Não é para mim. Eu tenho certeza que não é para mim. Agora, se o, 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 o patrocinador for inteligente, ele vai ver que assim como tem um mercado que peida pro cancelamento, tem um público ansioso por alguém que barre. Você tá entendendo? Uhum. E aí quem tem que ter inteligência é o cara do marketing de olhar assim. Se o cara não for um lacrador, que geralmente é essa galera da publicidade e, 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 e da arte, se ele olhar, pô, sei lá, o cara tem uma, uma rede de produtos masculinos. O nosso público majoritariamente é homem. Eu vou patrocinar os caras porque vão curtir, entendeu? Agora eu não vou o quê? É uma marca que vende calcinhas para trans não vai fechar com a gente, né, irmão? Entendeu? Vai ser difícil. Vai ser difícil. É. Agora, assim, vocês falam uma parada que, que é, para mim, uma grande verdade, velho. Tipo assim, os caras que monopolizam esse discurso, eles são, velho, os caras lá do, do Leblon, né? Os caras, tipo, do Vivier, é, o próprio, como é o nome, Pochá. É, os caras é que, que usam cara... boné do MST e moram na Paulista, pô. É isso. Boné do MST morando na Paulista. Não tem terra para invadir lá, não, pô. <laughs> não, e os caras não sabem, não têm nem ideia o que é MST, não tem ideia como é nada. Mas o, o que eu acho complicado é que essa galera. E é eles, ruim também, é sem graça. também, costuma ser sem graça. É, eles, eles, eles costumam se apropriar da pauta, né? É o que Inclusive as marcas, essas marcas que a gente está falando que gostam de. É, de passear muito por essa questão como se fosse marcas super inclusivas, que na verdade eles estão fazendo isso somente para ter essa, essa transferência de representatividade. Mas que na real, na real, porra nenhuma. Quem continua sendo dono é um cara é, que, que tá cagando para qualquer questão social ou, ou de minoria. Mas, porra, é legal você se mostrar assim, né? O que, que vocês acham que levaram esses caras, por exemplo? que eu eu mesmo, eu gostava de puxar antigamente. Eu acho que hoje em dia virou realmente assim, militante mesmo. Não é, não tem mais comédia, eu não consigo mais achar graça, porque para mim é militância. Da me do mesmo modo que eu tô falando que eu acho que a gente precisa, que assim, é aquela coisa, nem tanto ao céu, nem tanto à terra. Nem o que vocês fazem, na, na minha opinião, e também nem o que os caras fazem. Porque os caras já pararam com comédia já tem algum tempo, né? O que, é que vocês acham que levaram esses caras a isso, velho? Os caras viraram políticos em vez de comediantes, né? Porque não é só o, o comediante de esquerda que acaba ficando sem graça. Também tem o comediante de direita que também acaba ficando sem graça, tá ligado? Se você, você assistiu nosso, nosso show. Porra, de uma hora a uma hora e vinte de show, quantas piadas você viu a gente citando algum político? Se teve uma ou duas, no máximo, o show dos caras é uma hora citando político, pô. É uma hora falando sobre política. E aí é sem graça mas aí é, é, nisso eu discordo diabo é né? o seguinte é assim você pode fazer um show sobre política e ser engraçado eu só acho que é mais difícil eu não vi nenhum exemplo brasileiro que fez ainda assim tá ligado é... show sobre política só sobre política que me pegou mas se o cara fizer um show sobre política sendo um comediante vai ser engraçado mas eles fazem ah, um, um show de comédia querendo ser políticos ah não não, não você fala não política Partidária, mas política de uma forma geral, de querer. Não, de eles coisa. se sentem políticos, tá ligado? Ah, entendi. Eles agem como políticos e não como comediante. Se eu sou um comediante de esquerda e quero fazer um especial todo batendo na direita e me enxergo como um comediante, eu vou fazer um especial engraçado, porque em algum momento, se o. O público vai esperar que eu bata na, na direita, para eu ser um comediante de esquerda, e eu vou lá e bato na esquerda, é uma quebra de expectativa. Uhum. E os caras não conseguem se desprender dessa vaidade, não Entendi. conseguem bater no, no próprio lado é. deles, tá ligado? É. Fazer piada de si próprio não é difícil. Tipo então, assim, o. Desculpa, cara. O, eu tava vendo o especial de Tiago é. Santinelli. O cara, para você que entende como escreve uma piada, ou para você até que é fã mesmo de comédia aqui, tá? Você vê que. As pessoas só estão rindo porque pensam parecido com ele. Não estão rindo porque estão ali para consumir comédia. Porque piada por piada o show é uma merda. E não é aqui que tá um cara de direita que tá criticando não, entendeu? Eu estou pondo de lado as minhas convicções políticas. Porque tem cara... Eu, eu faço piada que vão contra os meus princípios. Como eu, como eu falei, eu sou evangélico, entendeu? O, o Aqui no Brasil, que são os caras que eu mais gostei, que foram a referência para mim, assim. Danilo Gentili e Rafinha Bastos. Que foi o especial de Danilo o primeiro o, no Comedians, o volume 1. E o de Rafinha, a arte do insulto. Quando eu vi aqui no Brasil, eu falei, pô, quero... eu quero fazer que esses caras. Aí depois que o cara vai conhecendo o stand-up, eu li o livro de Leolins, que é a base de todo comediante. Até os que são de esquerda, eles leem para aprender aprender a, a métrica do stand-up. E aí depois que eu fui ver a comédia negra americana, e a comédia americana de uma forma geral, não precisa nem ser só a negra e, e britânica, eu falei, pô, eu gosto desse estilo de piadas de que desses caras aqui, eu quero fazer algo parecido. Mas é isso, cara. O cara tem que saber, como a Abner falou, passar por cima da vaidade dele para fazer piada. Porque eu passo de, por cima de valores morais. Meus, inclusive. Embora a gente tenha a consciência de que nosso público é mais uma galera de direita, que as piadas que a gente faz pegam mais esse pessoal, eu, eu garanto a qualquer um que for no nosso show que é mais comédia do que política. E o um desses caras é mais sem política sobra de do dúvida. que comédia. Não, é sobre política realmente. Eu... Eu não vi nada de política. Vi como todos foi... os absurdos. Como, política, como... não. É, no meu Insta, os, a galera que tava lá, né, é, que eu conheço, são direitas radicais. Estavam lá curtindo e tal, não sei o que. Ah, o show de vocês. Ou, ou, a apresentação de vocês. Agora, eu vou fazer uma pergunta. Você não acha que a tendência. Por exemplo, vocês estavam falando do, do Fábio Pochá, que fazia que foi processado, recebeu. Não é uma, uma, Bomba, não foi, no, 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 no estudo foi, dele, foi. por causa da questão do, de Cristo e tal, e aí hoje está mais tranquilo. Você não acha que isso, o Whindersson Nunes, você não acha que no começo é mais radical, aí vai diminuindo, diminuindo, diminuindo? você não acha que é, acho que é uma tendência, um caminho a, a, a seguir dessa forma? É porque os caras ficam famosos, aí ficam com medo de perder, né? Entendeu? Não, Chega vocês o patrocínio. Vocês vão ficar famosos logo, logo. Quer dizer, vocês já são famosos, mas vai aumentar a audiência de vocês, né? Mas se a gente crescer, não tá crescendo por conta. A gente vai crescer por conta dessa de, de mentalidade disruptiva mesmo, de quebrar, de chutar o, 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 o balde, de chegar com o pé na porta. Se a gente muda para virar de repente um comediante polido que pede desculpa por ser homem, ela não vai consumir mais a gente. E a gente não tem a, a intenção de agradar esse público. Entendeu? Eu não vou virar um. um eu não tenho nem estereótipo. Nem a mentalidade pra virar um global. É um homem negro. Entendeu? Que não é do Leblon. que ainda é por cima no puxa-saco. E, e que tem talento com comédia, não é perfil da Globo, não. É, tem até um trecho do, do KLJ falando sobre a Globo que eu gosto. que Ele fala, pô, fazer o que na Globo? Pô, cheio de apresentador Playboy, aqueles programas de auditório chato pra caralho. <laughs> Vou fazer o que lá. É, é, ficar cantando. Adivinha a música? Eu e, sei lá, Caiu Blá, do meu lado. <laughs> que é, isso, irmão. Eu, eu, Tem esse, negócio, esse negócio é um negócio estranho mesmo. Eles botam assim, um, é uma salada de fruta da porra, né? Então a uma tá galera assim. Costa. É. Agora sim, cara, não confundir. Eu não quero eu não quero esse mainstream é, purpurina assim, é, glamuroso. Mas eu quero chegar em lugares que, de repente, porque... Por exemplo, isso é uma coisa aconteceu, uma coisa interessante, né? Eu eu participei de um desfile de moda, que é um ambiente totalmente que eu sou oposto ali, porque eu não sou desses cara, entendeu? Bonito. Eu vi, velho. Não, mas deixa eu te dizer, <laughs> você ficou bonito pra caralho, velho. Obrigado, meu. Valeu, velho. Sei... E, e o pior que eu achei que aquela porra alguém tinha feito uma montagem, velho. Você foi eu. desfilar mesmo, mano. Por isso que teve um evento, tinha um cachê, me pagar o plano de minha filha. É. Aí eu falei, não. Mas mano. esse é o ponto, viu, negão? Esse é o ponto que Billy tá falando Nada, aí, é. viu, velho? Mas tem um limite. Irmãozinho, um na hora limite. que bater assim, fácil em sua conta. Dinheiro de patrocínio de marca, de 100, então, 200 então. mil, assim, num, numa publizinha que você pensar assim, ó, oh, velho, é, essa publi aqui é a faculdade de minha filha, véio. então o por... E aí, brother? Deixa eu te dizer uma coisa. Sabe o, o, o aquele reality do show? É. Do Porta, Futuro Exporta? Sim. Eu acredito que eu não ia passar, não, vou só pra deixar claro. Mas eu fiz minha inscrição. Fiz minha inscrição. Só que eu vi assim, depois falei assim: meu irmão, os caras fazem piada aqui com Deus e pai, desculpa a piada com o gordo. Não quero estar nesse ambiente, não. Eu faço comédia de verdade, ou uma comédia. Você tá entendendo? Eu, puf, apaguei meu vídeo e cancelei no meio do caminho. Eu acho que eu não ia ganhar, entendeu? Mas vamos supor que acontecesse alguma coisa. Eu desisti de uma oportunidade, Me, é, eu, eu A gente vem de uma realidade, como falou, que, que tem pouco. Se eu ganhar 50. Ah, você vai tomar processo de perder 30? Pô, 20 é mais do que nada, brother. Eu não, não quero ganhar, o, eu quero ganhar o máximo que eu puder, mas fazendo o que eu acredito. Porque se fosse para fazer o que é mais rentável financeiramente, eu tava dando carreira na engenharia. Tava, é muito mais seguro do que eu cara ser artista. Porque, porque o, nosso, o nosso sucesso tem alguns meses, uhum. não sabe até quando vai durar. Entendeu? É muito mais seguro você ter uma CLT num emprego comum. Então, assim, o dinheiro vem, eu quero dinheiro, quero ser um ator, quero fazer série, entendeu? Eu quero escrever, é, eu, quero eu quero, ser possível, até chegar no mainstream, eu faço. Agora, me vendendo dessa forma, não. Então, eu acho que o ponto é: eu consigo fazer várias coisas por dinheiro. Ah, é para me modelar? Vou modelar, eu já bati laje. Eu não vou andar numa passarela. Mas a é. questão é: se falassem assim pra você. Ó, oh, vi seu perfil aqui, vi as piadas que você faz, você não vai mais poder desfilar. Você ia tirar a piada para poder desfilar? Não, de forma alguma. Não ia, então, eu posso muito bem ir lá desfilar se eu puder voltar para casa e fazer minha piada ali com quem eu quiser. Eu faço isso. Só Vem cá, e perguntaram aqui agora há pouco, quem é, quem são as referências para vocês da comédia aqui na Bahia? Vocês têm alguma referência aqui? Cássio <laughs> Valeu, vocês você se, ama, né, você se amam, ele... né? Vocês se amam, né, João Pimenta. João Pimenta? Você... Ah, João Pimenta seria eu sem tanto talento. <risos> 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 é você com ele lá, agora, você tá é. falar agora? Mas, mas eles não, mas não, não adianta, eu falaria isso pra ele de boa, assim, que ele não é tão bom quanto eu. Assim. Eu falo isso. É porque o pessoal acha que ah, você fala isso no podcast. Eu sei que o cara pode ver. Eu falo de boa agora, tipo. Aqui na Bahia, cara, a única coisa que eu tenho de lembrança, assim, que eu lembro... Ó, é Hoje já não me pega tanto, mas eu lembro que eu assistia Piaba e eu achava engraçado. Eu acho que mudou porque eu fui envelhecendo, foi mudando minhas referências, assim. Não que ele seja algo infantil. Porra, mais um filme eu achava muito engraçado. O City faz aqui, pô. Mais um filme era... O bota, faz aqui o... Eu acho muito engraçado as, as sketches dele. Eu acho até fica até triste que acabou porque eu achava muito engraçado. Mas voltou, ah, voltou, pô, voltou, voltou, voltou. As cara, sketches, é, é, as sketches, as gravações. Ele tem um podcast aqui que faz aqui. Ah, né? irado. É e Renato fequinha aquele CD. Professor, olá, professor, chupa aqui meu pé. Eu lembro que eu ria muito quando eu era criança com essa parada. Mas aqui na Bahia são essas as referências que eu tenho. Agora esses caras do stand-up eu acho todos ruins, todos, todos, todos daquela geração. Jordan eu acho engraçado. Não é um estilo de humor que eu curto tanto, mas eu acho ele engraçado. Fora ele, todos os outros são ruins. Todos são ruins. Todos. Pra ser ruim, na verdade, tem que se esforçar ainda um pouco. A Maria, <laughs> velho. Eu, eu não conheço não muitos comediantes né? daqui, não. Conheço ele, conheço Matheus Buento, que é ruim. E, <laughs> e é isso. E Matheus mora aqui pertinho. Daqui a pouco ele é. Matheus antes. Olha. Na verdade, assim, eu queria, eu queria tirar dessa conta aí que os open mic, os meninos que estão começando, entendeu? Porque, por exemplo, quem está começando, a gente critica muito a cena de comédia, mas a gente entende que quem está começando tem espaço para ser ruim, entendeu? A gente já foi também, a gente nunca foi ruim, ruim, mas a gente já foi mais fraco, já não tinha tanto, tanta piada boa, não tinha tanta coisa no palco, a gente já levou muita água em show, por exemplo, o cara... Lumina, tá fazendo stand-up. Leva água, o que é isso, a Ah, desculpa, levar água é fazer um show que a galera não ri, sem um show ah, ruim. Ah. Água você... Eu também achei, porra. <laughs> <laughs> eu falei, porra, é essa mesmo? É uma gira. <laughs> ah, tá. Stand-up. Lumina, por exemplo. Lumina tá fazendo stand-up, né? Bom? Eu... Mais ou meu menos. Brother. É. <laughs> Só que tem uma ou outra piada que eu falei, pô, essa é boa. Só que ela tá começando, eu não tenho o que julgar ela. Julgá-la como alguém que tem tempão de comédia, entendeu? Você tem que tentar tá no processo ali. Ela Pode se tornar uma grande comediante ou pode ser só mais uma sem graça aí da mídia, que também pode ser bem sucedida. Porque, olha, Bruna Luiz, é muito ruim. É, porque o legal é bater de baixo para cima, né? Não é bater de cima para baixo. Tem, e eu não é, falo cara, nem é. questão de fama, esse, esse tipo de coisa. falo de, de experiência mesmo. Os caras que estão começando não têm a responsabilidade de ser engraçadão. Não tem, é. Entendi. E vem cá, e qual é o grande lance seu com Bruna Luiz, velho? Que você. Ah, foi porque viralizou um vídeo, pô, que eu falei que tem um protocolo de humor, Bruna Luiz. Perguntaram aqui, já falou sobre protocolo, Bruna Luiz, qual é o protocolo? <laughs> é falar rola e fazer uma careta, que toda a pirata, a piada dela tem, a falar rola, e a galera, <laughs> e ela rola, e a galera, <laughs> tá ligado? Aí é o protocolo Bruna Luiz de humor, então pra toda mulher, muitas mulheres no Brasil seguem esse protocolo. Quer falar de rola e fazer uma caretinha no final. É a receita do sucesso para por... você que é medíocre. Agora ela tem por milhões de seguidores, certo? Uhum. Eu, eu fui ouvir falar de Bruna Luiz e vocês falando, né? Não conhecia. E aí, é, porra, eu olhei, sendo bem sincero, eu achei bem sem graça. Minha opinião pessoal, mas deixando claro aqui que eu acho que o humor também é uma parada pessoal, velho tem a ver com o seu estilo, né? O estilo do que você gosta, suas vivências, as porra que você ouve uma piada, elabora aquilo e pensa isso é engraçado. Pode ser para mim, mas pode não ser para outra pessoa. Para mim, ela é sem graça. Eu concordo com vocês. Demais. Sim. Mas aí não é culpa dela não, pô. Ah, é, não é culpa dos roteiristas dela. <laughs> Que nem ela nem escreve. E a gente conhece os caras que escrevem pra ela por, pior, por isso que fica mais engraçado. É, por, então. Os caras que escrevem pra ela. É, são homens cara. que escrevem. Mas vocês eu, conhecem os caras? O símbolo de feminismo aí na comédia, os roteiristas são tudo homens. <laughs> Ironia, hein? Só que ele se escreve como mulher mesmo, né? Tanto que ele faz um monte de piada ruim. É como pra ficar bem realista. O <laughs> Billy fazer... não ria não O Billy, deixa eu te dizer, não ria essa porra não Porque você, que... vai, você vai descer nesse elevador aí dos caras é o que eu falo para todo mundo Eu aprendi muito ouvido nos podcasts Graças a Deus é, eu Vou fazer uma pergunta para vocês, pros dois tá. né, Que vocês falam muito sobre isso Vocês são realmente machistas é, é, Antifeministas <laughs> é, Homofóbicos vocês são ou é um transfóbico, transfóbicos, transfóbicos ou é um personagem de cada um de vocês. Você <risos> <sabe>? <risos> essa piada, essa pergunta é engraçada. Porque, ó, <laughs> oh, tem coisas que tem um sentimento dentro, tem uma verdade. Por exemplo, quando eu falo de polícia, quando eu falo de brancos, mas tem coisas que não tem nada a ver, é só piada. Quando eu falo, por exemplo, de, de gays, quando eu falo de mulheres, não é que eu acho que, por exemplo, lugar de mulher na cozinha. Eu acho que lugar de mulher no eletrodoméstico, que ela bem entender. <risos> <risos> não, <risos> brincadeira. Como eu falei aqui, pô, eu sou, eu sou um cara que é de esquerda e eu sei que as piadas que eu faço agradam mais o público de direita. Mas eu estou sendo um comediante, eu estou seguindo minha profissão, eu estou fazendo o que eu amo fazer. Se a pessoa não consegue desvencilhar a pessoa do comediante, aí já é com ela. Ela se vira. Tanto o cara de direita que olha para mim agora e fala: esse bicho é de esquerda? Não gosto mais dele? Pô, paciência, você é um otário. Tanto o cara de esquerda que olha minhas piadas e fala: ele fazendo essas piadas dizendo que é de esquerda? Não, não é Não de esquerda, não. Esse bicho é de direita. Você é Tem otário, velho. Esquerda véio. Lula ou é uma esquerda esquerda? Não, não. Eu sou eu sou esquerda porque eu sou pobre. <laughs> então não faz sentido eu ser de direita, Não faz nenhum sentido. Eu tenho, tenho meus pontos que eu concordo e discordo com a esquerda, como tem meus pontos, mas tem mais pontos que eu discordo com a direita. Então, vou ficar na esquerda é. para não ser é. um isentão. Mas, mas até isso aqui, isso do, deles dois, um ser de direita, outro ser de esquerda, e os caras serem essa dupla afinada aí, que me parece, vocês são amigos também, né? Fora, da, fora do uhum. palco, fora das redes sociais, vocês são amigos Sim. ou não? Sendo seu dedo. É. Ah. Faz parte da amizade isso também. Mas isso daí já mostra uma certa tolerância, né? Ainda que os caras demonstrem uma intolerância aos olhos de muita gente, já que vocês fazem piada de absolutamente tudo que hoje em dia não se faz. Então, ao mesmo tempo, vocês se toleram aí do modo de vocês, né? Como eu falei, de botar a comédia na frente da política. Uhum. Eu consigo ter um posicionamento político diferente dele. E ele tem um posicionamento político diferente do meu, tanto que até a gente se ajuda para um ficar puxando o outro para não ser tão extrema, Isso. Eu puxo ele para não ser tão extrema à direita e ele me puxa para não ser tão extrema à esquerda. Entendi. Mas o que tá acima de tudo é a comédia. Na comédia todos os nossos pensamentos batem. Entendi. Entendi. E, então, e outra coisa assim também, né? Só para quando fala de direita, porque eu não gosto nem dessa definição que você é de direita, porque bota no mesmo patamar é o Olavo de Carvalho, Bolsonaro, eu não gosto desses caras, sacou? Eu tenho até um cara que é conservador, que eu acompanho, um brother, que eu gosto muito. assim Eu, eu acho que as publicações dele, a, a leitura dele me ajuda a, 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 me, a me posicionar, além de outras pessoas. É Bruno Garchaghem. Eu, eu, eu acho que, que... Cara, eu eu sou um cara, quando eu digo assim, eu sou a direita, é uma simplificação muito grande, porque tem liberal, tem conservador, tem não sei o quê. Eu, eu acredito que... que, que ah, deixando de lado, assim, o o preciosismo pela definição mesmo, ou pela, pela prática, eu tô longe de ser um bolsonarista e tô longe de ser desses caras assim que ficam na porta de quartel, de, de saber besteira e Mas eu também tô muito longe de ser um, um, um petista, o cara que fala gênero neutro. Então, dentro desse aspecto, tudo bem dizer que eu sou de direita. Entendi. Mas aí, o que é que acontece? É... Qual foi a pergunta mesmo? Desculpe? Se... Sobre machismo e tal... Ah, sim. tá. Então, cara, é... Pô, é porque para a sociedade hoje é complicado, porque eu digo assim, eu não acredito em negócio de, de que o gênero é uma questão subjetiva. Se isso faz de mim transfóbico, eu sou transfóbico. Porque para mim, sexo... A, é a diferença de sexo e gênero, né? Às vezes eu até entendo, porque é sexo é o que a natureza diz e, e gênero é algo mais subjetivo, onde você escolhe, né? Por exemplo, é, segundo... Você pode ter características de homem e ainda ser sua mulher. Você pode ter barba e ainda ser uma mulher. Você pode ter pinto... E ainda assim, sua é mulher, você pode passar na prova do Detran, ainda assim. <risos> <risos> Ô, Pedro, você dorme hoje no sofá, <laughs> velho, no Adão. Mas é assim, eu não bato em minha mulher, entendeu? Não acho que ela é inferior a mim. Talvez eu não seja machista, né? Mas talvez eu seja porque eu conto essas piadas. Eu não tenho interesse nenhum em agradar. Agora, se o cara é gay, se o cara não sei o quê, eu, é o cara gay, geralmente, quando eu tô fora do palco, eu tento tratar com um pouco mais de, de atenção para falar assim: olha, velho, eu não, eu não odeio você, não, brother. Mas, se perguntar se usaria crópede? qual é a minha resposta? A resposta do operário normal, isso é verdade. Sim, sim. É por... Você está entendendo? Geralmente, é, as pessoas responderiam dessa forma. Agora, vocês já passaram por um preconceito racial? Notoriamente, assim, em algum. Em algum... Vocês falam, rapaz, o cara foi super preconceituoso comigo agora. Cara, como a gente como falou mais cedo sobre o ser clarinho, ele nunca tinha passado até me conhecer porque ele nunca percebeu o que passava. Sim, o. o... Pardo, o cara que é, que é negro, que tem a pele mais clara, ou que é essa miscigenação que é que é o Brasil, eu acho que ele se preocupa até mais com isso, porque ele de, demora a perceber porque ele está passando por aquelas situações, tá ligado? O, o negro já nasce sabendo, eu sou negro, ele é branco. O Pardo meio que vai descobrindo e falando, porra, então eu tô passando por isso. Ah, é porque eu sou negro, então eu sou negro demora. Então ele se importa mais com isso. E eu acho que tem um olho mais, mais crítico e é mais chato com esse tipo de coisa. Porque eu nunca me senti um cara branco. Mas já teve momentos que eu não me sentia negro, que eu não sabia o que eu era. Eu vi o Neymar em 2011 falando que não se considerava negro, que ele não era negro. Aí eu olhei para o Neymar, olhei para mim e falei: então eu sou o quê, porra? E o Brasil é essa miscigenação, pô. Não tem só o, o, o pardo. Não tem só o, o negro, não tem só o branco, tem o um indígena, tem o um asiático. Eu brinco até no show que dizer, sabe a mistura de um indígena com um asiático? Dá um índio que tem vergonha de andar pelado. Então, eu, eu passo por, por essas questões e eu acho que até em alguns momentos, sem, sem querer ser militante aqui, mas em alguns momentos o, o pessoal tenta descredibilizar. As coisas que eu já passei por conta da minha pele ser mais clara, tá ligado? Falar, ah, não, é por conta das tatuagens, é por conta da, da, da tua roupa, não. Mas um branco com as mesmas tatuagens que eu, com as mesmas roupas que eu, não passaria pelo que eu passo, tá ligado? Eu, no, no meu caso, véio, aqui em Salvador mesmo, eu nunca. Aqui na Bahia, em Pojuca, não. Nunca passei por um ato de, de, de racismo, não. Até porque a gente é muito retinto aqui, né? Na Bahia a gente. E, e, e eu sinto até que a gente é um tanto altivo, assim, sabe? A gente tem aquele negócio de que eu vejo mais do que eu percebi em Alagoas em relação à cor, em relação à cultura, a gente bate mais no peito, tipo, eu sou baiano, entendeu? Eu trouxe por time daqui, e lá em Alagoas eu sinto que a galera é mais influenciada, assim. E tem menos negros do que aqui. Tem, muita, tem mais o, o negro mestiço, né? Uhum. Como o né, assim? Ou, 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 do que aqui que a gente é mais retinto. Mas eu percebi. E sempre com aquele olhar, será que foi? Que eu, que eu converso com o né? Lá em, mais fora, em São Paulo e tal, tipo, segurando a porta, a pessoa olhando assustada para mim assim. Essa rapariga tá achando que eu sou ladrão. <laughs> entendeu? Que aí eu comecei a vivenciar essas situações assim. Agora, por exemplo, repressão policial, tipo de coisa, eu nunca passei, não. Ah, eu passei, eu passei, eu passei. E aí, e como é que você encara isso, velho? Não é uma coisa que deixou você para baixo, não. Uber Passar também. por isso? Cara, o Uber? <laughs> Uber não, parece que eu sou um acelerador de Uber, pô. O cara, <laughs> o cara parou o carro, me viu, o pé vai no acelerador automaticamente. O policial já, já bastante. Eu acho que, que, que é um combo também das coisas do lugar onde eu moro, da de, a, a pele, a aparência também, porque assim, o, o, acho que o negro, ele ainda consegue olhar pra mim e falar assim, pô, ele é negro, mas não é tanto assim. Mas o branco, ele bate o olho, ele sabe que eu não sou branco, tá ligado? E aí, já tá na cabeça dele aquilo ali. E os policiais, eles são condicionados a isso, tá ligado? Tem muito policial negro que acaba sendo racista por conta da, da corporação, pô. É. E isso não tem o que fazer. Eu tenho um conhecido que ele é do comando da polícia e uma coisa que ele me falou que foi triste pra caralho, assim, essa sacanagem. Eu falei, porra, velho, que parada louca, porque ele é negro, né? E eu disse, pô, velho. Porque a maioria, pelo menos aqui na, na Bahia, a maioria dos PM, são negros. Sim. né? E por que, que a abordagem policial é tão diferente para o negro do que para o branco? Sendo que vocês, são vocês mesmos são negros. A cara disse, velho, é por causa de uma questão estatística. A gente a está gente condicionado à questão estatística. Por exemplo, se na, na estatística dos caras lá, que eu não sei do que se trata exatamente, é como se. O cara, quem mais comete o delito, tá ligado à questão da, da, da cor da pele. Se isso é verdade ou não é, mas isso reflete a realidade de como os caras agem na rua. Porque eu não acho que eles fazem isso porque simplesmente os caras todos são malvados e fazem isso. Mas existe um condicionamento que precisa mudar. Cara... Aliás, eu acho até, desculpe, eu acho até o seguinte, que, porra, que porque essa galera sofre pra caralho numa abordagem, eles deveriam ser mais atenciosos. Numa abordagem como essa, porque muitas vezes você, nitidamente, o cara não está armado, o cara não está representando perigo nenhum ali para ninguém, e o cara faz questão da abordagem ser, ser mais violenta de uma forma que ele não faria nunca Depois comigo, eu explico, entendeu? Quê? Cara, a gente vai entrar, entrar num assunto bem profundo e bem lá atrás, por quê? É, por conta ah, da escravidão. eu vou, eu vou de bem lá <laughs> atrás. É. Que nem, outro, que nem outro negócio como foi. Pega o, di, o Diabo, né? Sua esposa. Foi sua esposa que falou. <laughs> o viu? Diabo não é melhor. O Diabo não é melhor. É. O, depois o Diabo não é funciona. Funciona. Puta, porra, que... pegou... Gente, ele tava falando do celular. O celular. <laughs> não era nada, não. Porque a gente vem o quê? Volta lá na escravidão e do, do que a gente herdou. Os bairros nobres, majoritariamente brancos. Os bairros periféricos, majoritariamente negros. Então, se um policial ele vai no, no bairro periférico, ele é. sabe que ali ele não vai pegar um filho de um juiz, um filho de um advogado, então ele vai tratar com mais ignorância. Quando ele vai no bairro nobre, que é cheio de brancos, ele já fica com o pé mais atrás. Isso. E aí volta outra questão. Os bairros nobres, cheios de brancos, os brancos têm herança. Ah, ele pode não ser, não ter, não ter, não ser racista. Mas o bisavô dele, que foi racista, que teve escravo, ganhou dinheiro com isso. Então esse dinheiro foi passando, foi passando, até chegar nele. Então ele tem muito mais acesso às coisas. No bairro periférico, como é majoritariamente negro e como tem menos, tem menos dinheiro, pô, a gente vai buscar outras formas de, de fazer dinheiro. É, alguém se orgulha disso? Ninguém se orgulha, pô. Ninguém quer ser ladrão, não é, não é fácil ser ladrão, tanto que a maioria morre antes do, dos 20 anos. Ninguém uhum. quer fazer isso, mas foi a sociedade que se encaminhou para esse caminho, tá ligado? Sim. Dois mundos totalmente diferentes. Um policial no bairro nobre é um herói. Na periferia, é um vilão. Um artista na, no bairro nobre é um sonhador. Na periferia, é um vagabundo. Até uma puta no bairro nobre é acompanhante. Na periferia, ela é designer de sobrancelhos. Olha. <laughs> <laughs> Eu queria falar uma coisa sobre isso. A piada é o cara. É, falei. Porra, bicho, porra. <laughs> Esses caras são demais, velho. Porra, fala em sério aqui, porra. O cara falando um negócio profundo, meu irmão. <laughs> tô... porra, uma poesia da porra. E eu prestando atenção aqui, não. velho. É isso que eu tô falando. Você sacando, né? Da quebra de expectativa. O cara conseguiu botar a porra da piada dele num negócio sério que a gente tava falando, velho. E larga uma dessa, você então... não vai pro céu, você sabe disso. Você sabe disso. Aliás, você que é evangélico, eu conte para ele que ele meu não odeio. vai pro céu. Eu dei, eu dei o recado que eu queria dar e no final só tem uma piadinha, né? não vou só fazer política, eu tenho que fazer comédia também. Eu tenho uma, uma discordância nisso aí, porque é, é isso que me pega contra o, o papo identitário, que é o problema da simplificação, entendeu? Porque é o, que, é o que acontece é o seguinte: eu tenho amigos que são policiais e são pessoas que. Eu sei que são honradas e eu peço a Deus que os proteja quando eles estão trampando, sacou? Às vezes o algoz tem a mesma característica da vítima. Eu, eu você do interior, você tá joga com o um menino aqui, jogar a bola com o um menino que morreu. E morreu depois que o tráfico matou, e ao mesmo tempo você joga bola com o um playboy e você tá ali naquela classe média pobre ali, sacou? É, quando o cara, você deve alguma coisa pro cara de facção, o cara te destrói você, a, te tortura, te mata da forma mais cruel cruel possível, e ele é, é, às vezes é negro, pardo igual a você, ele não vai olhar em nenhum momento pra, pra questão racial. E eu discordo um pouco quando o Abner falar isso, porque assim, é, tem muita gente que é pobre que, que vai pelo caminho certo, entendeu? Então, se tem um que conseguiu, eu não acho que é simples, porque eu já, por exemplo, eu já participei já, minha, minha esposa, que era mais ativa, eu ia de vez em quando, num projeto é da igreja, uma igreja voltada para moradores de rua, prostituta, não sei, adictos, a Cristolândia. O projeto Nacional tinha lá em Maceió. Aí você via uns pivetinhos, um pouco com a, mão que, com a mão queimada, perguntava o que é. Foi segurando o cachimbo de noia de minha mãe. Esse aí, brother, eu falo, pô, como é que esse menino vai sair disso aí, velho? Porque tudo tá empurrando ele lá mas a mais o pobre que consegue se manter e entra pelo tráfico em algum momento ele vai entrar por por escolha dele a sociedade pode até influenciar mas por, por, por algum momento vai entrar porque eu acho importante sair dos extremos porque fica parecendo que o ser humano ele não é um ser racional e que tem capacidade de tomar decisões tem muita gente que tem muita gente má branca e muita gente má preta tem gente má rica e tem gente que é má pobre porque o cara que, que é, é, faz parte de algum, de algum do crime e tortura uma pessoa arranca os dedos entendeu e mata na frente de mãe de filho de não sei que aí você vai dizer que foi a só a sociedade que empurrou para aquilo ali ou porque ele é mal porque tem gente má na, na sociedade entendeu É nisso aí que eu, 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 eu sou bem avesso ao, ao, ao identitarismo porque ele meio que simplifica muito assim tem bonzinhos e, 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 e coloca tudo na conta da sociedade é tudo é tudo na conta da sociedade eu acho que não é bem por aí agora claro isso não significa que eu acho que bandido bom é bandido morto que é o é outro extremo né esse é o extremo da esquerda, é o extremo da direita, que a polícia pode chegar e simplesmente torturar e matar. E nem que todo policial não preste, entendeu? Eu tento olhar de uma forma. E não é nem querendo ser isentão, porque a vida, eu acredito que a vida exige esse equilíbrio. Uhum. A vida não é 880, não, irmão. Man, o só pra, só pra não ficar mal explicado aqui. Em nenhum momento o meu posicionamento é tipo defender bandido. Dizer que o bandido é o coitadinho e etc. O meu ponto é criticar os policiais. Não os policiais, mas a instituição. O, o, o organismo. Não o cara que vai lá e, e faz o ato. Um cara que vai lá e trata diferente um cara na periferia e um cara no, numa área nobre. Não é esse o cara que. que ele tá, tem, o, tem o lado dele de estar tá errado. Mas não é simples assim nele. É lá da raiz da coisa. É lá de, de trás, de onde veio, de lá de cima, tá ligado? Eu falei isso porque foi uma frase que você falou que me pegou. Que você falou assim: ninguém vira bandido porque achou legal. Ah, mas aí, bandido é uma. É um, Obrigado, velho. Um. Por exemplo, um político rico, um político também é bandido, pô. Um político que rouba. Sim. Tá ligado? Não... É bandido do mesmo jeito, pô. É bandido igual. É bandido pior, na minha opinião. Só porque é, é bandido pior. pior? Porque ele tinha oportunidade. De, ele tinha plano B, C, D, Bem, não, esse gente, é entendeu? pior. Esse, é, mais esse é o pior de todos. É, agora sim, só pra gente passar dessa página. Mas vou dizer pra vocês, assim, duas situações que eu vivia aqui em Salvador. Salvador é foda porque Salvador é, é desigual pra caralho, né? É uma cidade desigual, assim. Maceió também, viu? Uh. Maceió, né? É, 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 é foda e essa questão de desigual passa pela questão social, racial, é tudo, sim, né? Sim. Junto. E, pô, velho, tô, tô eu um dia passando. Você vai aonde, brother? Não vou ver esse horário. Ah, uhum. sim. Tá com horário, né, filho? É. Peraí, olha aí se o horário tá de boa. Não, tá de boa. 7h15? Ah, foi. 7h15, 7h20. 7h15? É pra eu pegar o ônibus 8 horas na rodoviária. Daqui... Não, 8 horas. Vai de moto, rei não, não. Dá pra sair daqui 7h30, né? Dá, de boa. De ah. moto dá. De aqui não é longe da rodoviária, não, porra. Não, 8km só, parece. Pede pra Uber, pra Abner pedir Uber. <risos> <risos> boa, filho. <Billy. risos> Véi, rapidinho, só pra eu contar essa história, só pra contextualizar como a parada aqui é, é, é brutal. Tô eu no Rio Vermelho andando de carro, aí tô vendo um cara que eu reconheci, que eu já trabalhei com ele. É um cara, porra, é numa Vespa italiana, pá, tá sabe aquelas moto, motinha bonitinha do Sim. caralho, capacete com a marca italiana, pá, não sei o quê. E o cara gesticulando para caralho, parado do lado de uma viatura. A viatura parou ele. Quando eu vi eu falei: "Porra, tá acontecendo uma merda". E o cara gesticulando para caralho, meu irmão, puto. Aí eu parei do lado e disse: como é que tá, velho? Beleza? Tá precisando de uma ajuda aí? Porra, porque esses caras me pararam, que ao invés de estar tá indo atrás de ladrão, me pararam. Véio. Alterando tudo contra os policiais. E os caras piu. Aí, velho, eu falei, eu que não vou ficar nessa porra. Me, me saí, vi que ele não precisava de ajuda, e tava lá dando pra ruim com os caras, né? Pronto, beleza. Essa foi uma cena que me chocou. Porque eu falei, rapaz, olha o tratamento que o cara tá dando, o cara tá alterando tudo com a polícia e os caras tão. Quieto, ouvindo. Porque o cara pensa, né, velho? Quem é esse cara? Deus sabe quem é esse cara. Esse cara pode ser parente do governador, da, do é. prefeito da puta que pariu. Corta a cena, meu irmão, um brotherzaço meu é, que conseguiu comprar o primeiro carro. O cara veio de uma família humilde pra caralho, o cara negro. Conseguiu, na época, com, comprar um Astra 2.0. O primeiro carro do cara, na época era um puta carro. E aí ele levou eu e mais. Eu, éramos três amigos, né? E, e aí foi eu e mais esse brother no carro dele pra dar um rolê em Salvador, pá, ia parar pra comer alguma coisa. Meu irmão, a gente, numa alegria da porra pela conquista do cara, cone de Blitz, botaram a gente pra dentro. Quando a gente entrou, meu irmão, só de ver o cara dirigindo um carrão, pá, não sei o que, em questão de segundos, estávamos três com a mão no capô, tomando um baculejo, fila da puta, de uma forma que eu. Com 40 anos, nunca tinha tomado em Salvador nem perto disso. Tipo, a galera dificilmente me parava numa Blitz. E, tipo assim, a, o tratamento dos caras simplesmente. De é, e aí, tipo assim, quebrou um clima, um clima da porra que pra gente era de conquista, pá, né? De, do negócio que o cara tava vivendo. E a, a noite foi por água abaixo. Então, assim, são, são questões muito profundas, eu acho, que. Por isso que a gente quer saber dessa parada, porque vocês são caras que provavelmente já passaram por situações assim, né? Quando, quando eu falei que tipo, ninguém escolhe ser bandido, é que eu, o que eu quis dizer foi que na periferia o cara tá muito mais propenso a isso. Pelas coisas que ele passa. Se o cara vai ali tentar arrumar um emprego e entrega currículo pra caralho, ninguém dá uma atenção a ele. Se ele vai na, na numa entrevista de emprego, pô, já me perguntaram se eu já tinha matado alguém. Mentira, velho. Sério mesmo, velho. Eu disse que já tinha. <laughs> não foi contratado, eu acho que ele não entendeu a ameaça. <laughs> Mas assim, real, é, o cara me perguntou se eu já tinha matado alguém. Na hora eu respondi ali de boa e depois em casa eu fiquei na minha cabeça, por que porra essa pergunta? E aí depois o cara vai entender o porquê disso. E aí na periferia, por muita coisa que, que passam, se você pegar a população de um bairro nobre branca e botar ela para morar numa periferia daqui a 10 anos, vai ter um monte de branco ladrão, um monte de branco traficante, é um pouco do contexto. Mas também tem pessoas que escolhem isso, como tem políticos que são, que são filhos de, de ricos e acabam, se tornando, branco. e acabam se tornando corruptos, que também são bandidos. Tem pessoas que, que já nascem querendo ser bandido. E tem pessoas que são condicionadas a isso de uma certa forma. E outra tá coisa, eu não estou querendo é, anular também a influência do meio, nem querendo dizer que, que não existe essa desigualdade aí, por exemplo, de baculejo de diferença de quem é rico, de quem é pobre, de quem é preto e quem é branco. Eu não estou negando isso, não. Só que eu acho. é Assuntos tão profundos que muitas vezes são tratados a golpe de lacrado ou de imitado. E não é por aí, não, entendeu? Vai ter o cara que, infelizmente, o menino que eu dei o exemplo aqui da, da Cristolândia, que vai ser empurrado por aquele ali porque ele não teve escolha. E vai ter o cara que vai por aquele caminho porque ele é mau mesmo, entendeu? Uhum. E eu acho que é necessário ter essa separação. Porque, sobretudo com as redes sociais, a, a ideia de você expor um pensamento num tweet ou num vídeo de um minuto e meio no Instagram, ou, ou, ou no vídeo, sei lá, de cinco minutos no, no, no YouTube, a tendência é simplificar as coisas. E tratar sério como se, como se fosse uma piada, algo que é sério. Uhum. Porque na piada a gente resume uma ideia e vai ali para coisa ao riso. No, né, nessas discussões as pessoas ficam, ficam bagunçando tudo, entendeu? O que eu uhum. quero deixar claro é isso, tipo assim, que tem situações e, e, e situações... É... É eu, eu ia falar agora, eu esqueci, pô. Mas era uma parada de alguma coisa relacionada a isso aí. É, não, eu acho que o Foda é assim, porque a galera gosta de dizer que como se fosse assim, porque não teve oportunidade e virou bandido. Ou seja, uma caralhada de gente não teve oportunidade e não se tornou bandido. E é, gente é um que teve diferente. oportunidade. E gente que teve é, oportunidade e é um se tornou diferente. bandido. É um pouco diferente, Pedro. É, é, tem gente que. Como eu falei, teve um cara aqui em Salvador. É, branco, tal, morava num bairro periférico e a polícia as meninas todas gostavam dele ele na festa a polícia veio, deu um baculejo bateu, ele ficou todo desmoralizado matou trinta e tantos policiais depois quando ele morreu foi fuzilado às vezes a, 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 o seu destino é levado por uma coisa que você não aceita então... por exemplo, Neymar disse que ah, eu não sou racista porque meu pai é negro <laughs> ele, que, que eu, ele acha que... Entendeu? Que ele acha que é... não Como assim? Meu pai é negro? Tá? Eu lembrei eu um, o que eu queria falar. Licença, desculpa. <laughs> era o seguinte. O problema é que essa simplificação, às vezes, tem uma cultura de deixar o negro num lugar subalterno. Na ânsia de defender, os caras vão olhar sempre nessa simplificação o negro como um pobre... O negro como ah, como não. vítima, o negro como ladrão, e, e, e buscando, e muitas vezes, ou é o branco que quer ganhar para si, é arrogar para si a, o político, sabe? O cara que vai dizer assim, eu defendo vocês, vem aqui, ó Venha, meu negrinho, pra eu te defender, e a, ou, às vezes vai ser um negro também, mau caráter, que quer ganhar esse capital político, e uma coisa que tem que ser combatida, eu não acredito na, no, na, na, na teoria do racismo estrutural, que é tratado como uma lei, como se fosse a física, a lei da física, a gravidade. É uma teoria, é uma teoria crítica. Não é uma lei, uma lei que a gente vê como a gravidade. Primeiro você pode questionar, entendeu? A gravidade, você nunca está comprovado cientificamente que aquilo ali existe. A não ser o terraplanista, que é uma pessoa bobada, né que não acredita nisso. Mas o que eu quero dizer é o seguinte, há uma cultura, muitas vezes, que tem que ser trabalhado de colocar o negro nesse lugar alto e eu meio assim o pessoal fala ah mas dois negros fazendo esse tipo de piada pô são dois negros que estão tomando destaque num ambiente artístico é. que não teve ninguém para bancar não teve um mecenas não teve ninguém para indiretamente a é representatividade irmão não. mesmo que eu não falo diretamente, de... então, diretamente irmão diretamente, diretamente entendeu aí eu acho que assim a gente tem que ter, tem que se ligar para realmente é, brigar por uma sociedade mais igual porque tem essa desigualdade mas também a, acabar com essa parada, e quando você é negro, o é que eu falo no show, pô. Quando a gente foi espiada com o gay, a primeira coisa que os caras foram foi: ah, você é negro, você é negro. Falaram coisas racistas, os gays racistas, né? Que eu chamei de dar o cu, Klux Klan. <laughs> Tava atacando. Então, assim, eu quero. Eu vejo muito isso na, na comédia gringa. Ou na comédia gringa e no, nos caras do rap. Tipo assim, ó, oh, eu sou campeão, eu sou bonzão. Kanye West, esses caras. Quer Sim. ver uma coisa? Rapidinho. É, é, a gente até fala às vezes quando vem um entrevistado negro aí as pessoas ficam focando isso, mas como filho. é ser, ser negro, negro ser negro pô bicho fala do, do cara tá aí sentado <laughs> é porque ele <laughs> chegou a um patamar fala só sobre o sucesso do cara é. tal não sei o que que isso vai influenciar a, a outros jovens é. e, e a... por isso que Neymar disse que o pai dele é negro e ele é branco porque a mãe é branca é. não vai chegar um momento que os, ne... os meninos negros os pequenininhos vão dizer pô eu sou negro igual esse cara aí. Que tá fazendo é, sucesso. É uma parada e... que eu. Pô, desculpe, é uma parada que ele tá falando, só traduzindo melhor, assim, contribuindo, é que, velho, já teve gente aqui tão foda, tão foda, que era negro, né? Mas poderia ser qualquer outra cor, e que a gente estava ávido por saber mais. Mas a pessoa só queria dar voltas em cima da questão racial. E não sobre a, o que ele conquistou na vida, que era o que a gente queria saber, até por sermos fãs. Então, eu, me, eu sentia, e, e dividi isso com os meninos aqui, que eu, eu sentia que esse discurso, o, a pessoa se, se diminuía. Era como se ela, ela resumisse toda a trajetória de sucesso dela a uma questão racial que não que tipo assim, que não privilegia ela em outras coisas. Tá entendendo o que eu tô falando ou não? Entendi. E assim, a questão racial no Brasil ela é bem complicada de, de se debater por conta da miscigenação. Ué. Porque eu. A questão de negro e branco, o Neymar, por exemplo, que ele citou, que eu citei aqui. Ele é negro, o Neymar é negro, isso está bem claro, mas ele meio que se sente um branco, porque eu acho que a discussão de negro e branco no Brasil é mais uma questão de comportamento do que de tom de pele exatamente. Porque, pô, eu, Cássio disse que já teve amigo playboy, que já teve amigo que foi pro crime. Eu só tive amigo que foi pro crime. Nunca tive um amigo assim que eu digo, pô, esse amigo hoje tá bem na vida, fez uma faculdade, não sei o quê. E não eram todos negros. Tinha uns que era branco, branco, branco. Mas aquele cara, ele sabia a realidade de uma pessoa negra, porque ele tava ali naquele, naquele contexto, contexto né? tá ligado? Então eu acho que, que o, o, o falar de branco, até quando eu falo no meu show, quando eu faço piadas com brancos, eu não tô. Necessariamente fazendo piadas com todos os brancos. Eu tô fazendo piadas com o branco Playboy. Com aquele estereótipo. É, é, com a branquitude. Que, porra, como tem negros que podem agir como branco e tem, e tem brancos que podem agir como negro. Sim. Embora tenha toda aquela questão do, do visual, né? De que quando você tem o que vem na. O histórico que vem na sua cabeça quando você olha pra uma pessoa negra e quando você olha pra, um, pra uma pessoa branca. Sim. É, coloca aí pra mim, Cabas, rapidinho o, a mensagem de. Cadê, meu Deus? Espero que eu me perdi aqui. É o brother que falou aqui que... Ah, é o Gabriel Oliveira. Esse branco é muito sensível. Tá falando de mim aqui, ó. Esse branco é muito sensível. KKKK perdeu a alegria da noite por conta do baculejo. <risos> <risos> o, o Gabriel é foda, velho. O branco, ele não tem a casca grossa, velho. Ele se fode por causa disso. Mas, tirando a brincadeira, porque foi a conquista do brother que eu acho que acabou, de alguma maneira, acabando a graça por causa disso. Mas, aí. é. Bah, continue. Bah, ah, eu ia falar isso. Vocês não tem casca grossa. Eu tava, tava conversando com o Gabriel no podcast, pô. Que é... Porque, olha, eu, a escravidão é errada, claro que é errado, todo mundo concorda nisso. Mas quando eu comecei a usar o chat GPT, eu vi, pô, é errado, mas é bom ter alguém que você fala assim, faça isso. E ele faz para você, isso não paga nada. <laughs> mas a escravidão ainda é errada. Mas eu pensei nisso. Aí eu pensei, meu irmão, se você tivesse escravo branco, como é que seria ser? Assim? Eu pensei na história da escravidão negra nos Estados Unidos. É, eles cantavam músicas no navio negreiro, né? Foi daí que surgiu um, um, um hino cristão muito famoso, aquele Amazing Grace, que era... Os negros ficavam cantando isso no navio, e aí o branco foi e fez a letra. Não é que ele sabia escrever? Aí ele fez a letra. Massa demais. A escravidão negra surgiu essa música. Se fossem os brancos são os escravos, ia ser cada música ruim, ia ser Los Hermanos, irmão. Eu ia matar logo os escravos tudo e cantasse Los Hermanos. <laughs> Pá, matava. Uma, uma os caras iam ia morrer de lembrinho. depressão, né? Depressão é, o escravo branco ia morrer de depressão. <laughs> ia morrer uma, de tristeza. Eu, eu fui, eu fui demitido de um colégio porque eu fiz um teatro com as crianças, tinham brancos e negros. Aí eu falei, ó, ah, as negras vão ser as, as madames e as brancas vão ser as escravas. Elas elas adoraram a ideia. Todo mundo, lógico, o diretor não. O diretor... Não curtiu a ideia. Não, você vai isso, Eu falei, pô, bicho, pra galera sentir e tal. E eles, eles amaram a ideia, fizeram a peça tal, não sei o quê, foi maravilhoso. Mas o diretor não achou uma coisa correta. Isso tem o okay, quê? Uns 10 anos atrás ou mais? 10 anos de... atrás, uhum. é. Vem cá, você. Vocês acham que. Voltando rapidamente, só para fazer essa comparação. De, a história de, é Bruna Luiz, né? Isso. Bruna Luiz. Vocês acham que o humor ela, é, tem um negócio assim, meio regional? Porque eu tenho uma sensação, às vezes, que tem uma coisa assim, meio de um humor mais paulista uma coisa meio que eles se acabam de rir e que para a gente aqui não tem tanta graça assim mas que faz um puta sucesso lá e que os caras se mijam de rir e quando você, um baiano ou alguém no, talvez do Nordeste inteiro vê e fala, pô, velho, que bobagem. Sabe? Acho que a gente é mais malicioso, pô, o IDH mais alto, o cara vai ficando mais abestalhado. <risos> Entendeu? <risos> porque eu vejo lá os caras e falo, é, porque eu saí, meu, eu, eu tenho 40 anos e fui uma conha, meu, os caras... <laughs> <laughs> Aí eu fico olhando que bicho otário, meu irmão. Que bicho o bicho deu. Acho que a gente é mais malicioso, a gente nordestino. É mais talvez a dureza da vida, né? E outra coisa que pega nesse negócio de regionalismo no humor é que os caras acham qual é o estilo da gente, escrever piada. É o texto, a gente se garante no texto. Os caras acham que a gente é nordestino, que vai chegar falando que nem assim. Aí quando vê a gente fazendo piada bem feita, escrita, os caras ficam, porra, esses caras são boi. É, surpreende, né? É. Entendeu? É, é humor outra coisa gente. Uma coisa que eu acho de, é, assim, de vocês que eu, eu acho legal é que porque tem muito comediante velho que que faz um humor é, do tom de voz. O cara parece que Cada vez que ele quer ser mais engraçado, ele aumenta o tom de voz, daqui a pouco o cara tá gritando no palco, tá ligado? E vocês são, assim, essa voz cínica o tempo inteiro. <laughs> nesse tom de voz aqui, a piada tá saindo que não tá precisando berrar. O modo é... grito, o modo grito, assim, sabe? Vocês têm essa sensação também? É que a gente se baseia muito na comédia gringa e lá eles prezam muito pela escrita. Tem muito comediante gringo ruim também. Uhum. Mas os melhores estão lá Estados Unidos. É, então a gente se, se preocupa muito com o texto e quer fazer a galera dar risada da quebra de expectativa do que eu pensei. Não porque eu fiz uma pose de quebrada. Pô, vai tomar no cu, isso aí. fiz uma dancinha no palco, falei rola. Não é isso, eu quero surpreender ela com o texto, eu quero surpreender ela com a piada. Se a piada não for boa, se a piada funciona só se eu fizer uma careta, aí eu tô, tô fazendo mal o meu trabalho. Aí é uma coisa mais clown, né? Uma coisa mais palhaço, assim. O cara faz uma cara engraçada, ele tem uma feição engraçada e a piada é isso. E às vezes até é bom, no, mas não no stand-up, entendeu? Porque a gente já foi um, um show que a gente gostou muito, foi o de Maurício Dollens. É um cara que é, que é mágico lá de São Paulo, ele é chileno, parece. Aí ele faz uns negócios e faz um negócio meio teatral e tira uma mágica e falei, pô, que negócio massa, velho. Mas não era stand-up. Aí vai no stand-up o cara, não, pô, porque eu tava ali, aí faz uma dancinha, aí fala uma rola, aí não sei o quê, você vai ver, o texto é uma merda, ou, ou puxa um discurso filosófico que ele acha que é o máximo e não tem graça. Uhum. Entendeu? Então, tipo, a gente preza. É, até porque a gente não é filho de Fábio Júnior, né, Fiuk? A gente não é branco. A gente não é rico, a gente não, é, não tem influência e nem a gente é o negro de estimação dos caras, né? Tipo esse Yuri Massava, esses caras assim. Que é negro de estimação dos caras, que, que reza a cartilha e tem sucesso. Nem nascemos no Sul, né? No, no Sudeste. Eu para perguntar pra vocês: vocês fazem sh é, shows lá no Sul e tal? Como é que é? Como é que é o público e tal? Branco. <laughs> a gente vai fazer agora uma turnê lá, né? Vai fazer Floripa, Blumenau, Curitiba. Curitiba a gente já fez uma vez. E eu tô querendo ver, né? Como é que vai ser lá? Mas é o primeiro ou a galera de lá já. já Acho acha? que o único que a gente fez lá foi Curitiba, não foi? Eu não quero querer falar mal dos meus brancos. o meus branco me dá dinheiro, dá dinheiro pra gente. Vamos tratar bem <laughs> nossos brancos. <risos> <risos> meus brancos do Sul gostam demais de vocês. É, eles, eu não sei se eles vão falar. dizer o mesmo. <laughs> falando em grana. Falando em grana, como é que tá a vida agora, velho? Já começou a a vida assim, a dizer, sem dizer por meu irmão. Já tá pegando o Uber? <laughs> não, não o Uber o tá de... parando pra vocês O Uber tá parando só, pra vocês Só o Bemoto, só o Bemoto que é meus a favor Os caras que são parecidos comigo, né Aí eles param, porque eles Porra, eu vou esperar Uber na frente, a gente tava hospedado em São Paulo, não foi? Pois. Passei dois minutos esperando um Uber na porta, teve uns três moradores de lá que perguntou se era entregador do iFood, pô. Dois minutos que eu passei na frente do prédio, ah, tu veio trazer o lanche? Porra, eu nem tava com mochila nas costas, pô. Como é que eu vou trazer teu lanche? Uma parte é preconceito, mas aquele casaco o seu roxo ajuda também, né? Parece que ele deve, deve, trabalha pra uma, pra uma saiteria, pô, é todo. Também ele não se ajuda também, né? Porra, Abner, é... 50-50, mas... 50 Cinquenta 50, 50 preconceito, 50 aquele casaco. Mas aí, o que você perguntou de grana, Cássius vai conseguir ganhar dinheiro, vai ter mais dinheiro mais rápido que eu. Tem um delayzinho, porque ele já tinha. Ah, <laughs> ah entendi. Dinheiro, puxa dinheiro. Né? Irmãos, os caras vão tentar me dizer, sequestrar. Eu, não tenho um, ter, eu tenho um nesse momento. Eu vou mostrar minha conta, eu vou mostrar o saldo Quer minha dizer, não é, que ele, não é que ele não tinha, é que eu tinha um monte de dívidas também. Então, hum. eu vou ter um delay para começar a ganhar dinheiro. Os caras do teatro ontem ficaram com o dinheiro todo e você, ah. Ó... Volte ano que vem, vocês <laughs> não ganham dinheiro. É Sou o Luva de pedreiro no novo Ó, <laughs> oh, Chega um pouquinho pra cá por causa da câmera ah, aqui. Beleza. Mas, mas assim, hoje em dia, a gente não ganha dinheiro quanto, como as pessoas acham, a gente recebe como, como uma pessoa normal. A gente como é uma pessoa normal? Pô, uma a... pessoa que faz stand-up normal. Não, não como vocês, como vocês estão votando no Brasil. Não, rodando no Brasil é, é muita pretensão. <laughs> a gente não, não tá ainda, pô. A gente uhum. fez. A gente passou um mês e pouco sem fazer show. E fez agora. E a gente fez duas sessões em Recife, duas sessões em João Pessoa Pode mostrar aí? Mostra aí, meu ah, sal, mostre aí. Mostra em pode... Mostra aqui, aqui ó. É, só não mostra perto do rosto, porque, pra não desfocar. Cadê a... Pô, tá tudo branco, hein? Não, não, tá aparecendo. É, não tem como. Ah, não tem como, peraí. Claro, tem que... Você pode mostrar aí, meu parceiro? só, Ou só mostrar. Olha aí. Pode mostrar Olha aí. aí o meu saldo da minha conta. tem como? Me der aqui, me dê aqui, me dê aqui. Não me dê aí, velho. Mostra aí. Não me é... dê aqui, pô. Deixa eu ver se eu consigo nessa <laughs> câmera aqui, ó. Cuidado aí, ó, a, a câmera. Aí. Ah, é Sim. verdade, pô. Peraí, peraí. Oh. Não baixo, dá, não, velho. É claro Mas, galera, acredita em mim. Tem R$49,33. Mas é aquele lance do Bitcoin. Morreu ou é. qual foi? Quando eu começar a ganhar dinheiro, meu irmão, Alexandre de Moraes <laughs> vai querer levar, vou meter tudo em Bitcoin. É isso, não. é isso que eu ia perguntar. Você não tem medo de eu? processo? Já, tô, já estou tomando alguns assim, Pô, véio, e vou processo. conversar com alguma trans para mandar uma rola, via Sedex para Alexandre de Moraes assim, eu oh, toma. <laughs> Receba a sua rola que a trans ô, O ministro, vossa excelência, que tá falando <laughs> ele. Não tem nada a ver com Baiano Cash. só para deixar claro aí. <laughs> eu acredito que a gente vai ficar rico, que a gente vai ganhar dinheiro com isso, pra mas a, mais ainda é. o quê? Vai embora tudo o com dinheiro advogado. vai todo para conta da minha. Inclusive mina. o próprio Igor Canário que teve aqui semana Passado, ele falou que o dinheiro que ele recebeu foi tudo para pagar processo que, Nossa, ele, é. que ele recebeu. <laughs> Pô, eu gosto de é, A gente Entendeu, tem, tem um falou. inimigo em comum, né? Quem é a Rebeca Borges? <laughs> Minha esposa. Ela botou aqui, nem é dele esse dinheiro. <laughs> é. Toma sacada. É pior que é verdade, ela me emprestou, porra. Ela botou aqui, ó, pedi, pedi emprestado para ele poder ir. Nem é dele esse dinheiro. Pior que dinheiro, é verdade é. mesmo. Porque o, o dinheiro do show não caiu ainda, não, pô. Só caiu na quarta-feira até Correta, na vendeu lá a você porra toda. Não ganhou, ganhou nada aí. O morreu aqui. É. Vou fazer um resumo, então. A, a parada de vocês é dar, é, dar risada daquilo que, <coughs> que que faz sofrer. Também. Ao invés de você ficar chorando, você tem que dar risada daquilo que te faz sofrer, é, é isso? Esse resumiu, porque você é negro, você entende. Ele é branco, ele não entendeu, não. <laughs> No, não, não eu, eu acredito que não é só isso. Eu acho que a gente faz, é, tenta fazer piada de tudo, até daquilo que não faz a gente sofrer, até é. do, do que faz os outros sofrer, ou daquilo que não faz ninguém sofrer, como a porta. O cara vai lá e faz uma piada de uma porta, mas a gente não se limita a deixar de fazer a piada se alguém tá sofrendo por conta daquilo, tá ligado? Eu acho que esse é o. Como é a história do. Vocês falaram ontem, a história do apa, Apartinda. Apart, <laughs> sei lá, Apartinda. Apartha ainda. ainda. Como é a história do Apartar ainda? É o aplicativo que eu vou lançar porque o, o Movimento Negro diz que é palmitagem quando o negro fica com a mulher branca, né? Aí eu vou lançar um aplicativo de relacionamento que só fica com a pessoa da mesma cor que a sua e batizei de apartar ainda. <laughs> pra ficar. E outra coisa do movimento negro. O movimento negro diz que é errado dizer que todo negro tem o um pinto grande que é objetificar. Meu irmão, fale por você, eu quero esse preconceito para mim. Eu quero esse preconceito. Preconceito bom, fama boa, das outras. <laughs> e assim, já é, a gente tem uma, umas posições diferentes, mas na comédia. Por exemplo, eu acho que tem coisas que são para brancos fazer e tem coisas que são para negros. Tem um amigo meu que é muito negro, muito retinto mesmo, e ele tava cursando odontologia pô, ficou muito esquisito, porque a sala cheia de branco e só ele de negro. É como se a turma de odontologia tivesse uma cárie. Aí, falando nisso, né, eu tive, falou em relacionamento interracial, eu namorei com uma branca sadomasoquista que queria me dar chicotadas. Falei, não, você chegou com 400 anos de atraso. <laughs> a negro tomando chicotada não, não é feitiço, não, é nostalgia. Agora tem uma coisa, saiu uma pesquisa, não sei se vocês souberam, que o que tem um, o mastro maior não é o negro é o alemão o alemão é exatamente quem Também fez é... a pesquisa eu os não sei alemães se tá falando aí preconceito tá, não sei é. que, só porque eu sou negro mas eu soube agora recentemente que que tem o, o, o... O, o Bilal, maior. É, é, é o é, alemão? É o alemão. É, se eu fosse você, Bilho, eu nunca traria essa informação. <laughs> é. Deixa essa glória para o nosso povo. Anos, meu amigo. O importante é curtir. É <laughs> a su, na, na sua idade, o melhor é a experiência, né? É, exato. É, o é é, importante é gozar. A inteligência e tudo mais. Mas, assim, sobre a, o lance da grana, vocês estão otimistas. A, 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 a parada começou a melhorar. Aliás, as redes sociais de vocês estão bombando sem parar. Né? E essa parada da, das, do, da tentativa de cancelamento dos grupos e tal, isso só impulsiona vocês. né? Eu queria que vocês falassem um pouco disso assim, do um processo. De como, <laughs> tipo assim, vocês fazem algumas coisas já de caso pensado para poder é, determinado grupo ir atrás e impulsionar ainda mais a carreira de vocês. Não, não. A gente faz pela, pela, pela comédia, a gente não é polemista, não, entendeu? A gente uhum. não é Big Brother influencer. A gente quer é comediante, a gente faz... A, claro que a gente tem um feeling que fala, se assim, isso aqui vai dar um rebuliço, das zoa. A gente, o cara o cara sente, mas assim é sempre pela piada. Se a piada for boa, a gente usa. O, o que acontece é que quando dá algum tipo de polêmica, a gente não volta atrás nem, nem toma uma postura de, de desculpas. A gente faz mais piadas em cima. Então aí tem algumas pessoas que podem até pensar que a gente busca polêmica, mas não. É muito mais satisfatório quando a gente consegue acertar um vídeo... Que não tem nenhuma polêmica e tem aquele retorno. É muito mais legal pra gente do que quando tem uma polêmica. Entendi. É muito mais legal como artista. Mas eu acho mais divertido quando tem uma polêmica. Eu... É, <laughs> a polêmica. É, as treta mesmo com os comédias, Patrick e Mar. A gente pegando, o outro pegou a galinha, disse que era ele. Essa, é tudo pela piada. vai, vai porra, a, a gente sai de uma cidade para outra, a gente faz alguma coisa, a gente pega o um dinheiro emprestado, a gente faz. É sempre pela piada. O que não ignora é o fato da gente querer ser rico, viu? Uma coisa não exclui a outra, não. Claro. Mas é sempre pela piada, velho. Agora, eu, sobre eu, essa só, história. É lembrar de Patrick Maia? Isso. É, eu queria saber. Eu queria saber essa parada. Porque eu vi o corte do. Do Flow. Ele falando. Não sei quem é. <laughs> Tava tão escrito na testa do cara. O cara tá puto com vocês, velho. Mas puto com vocês. Tanto é que tomou até uma do, do Igor 3K, né? Que eu quero dizer, pô, você vai. Como é que é Vai meter com, essa. Vai meter essa, irmão. Vai meter essa. É, é, Pô, velho. E aí, conta aí essa, essa, essa treta com o brother. Cada. Foram dois momentos, né? O primeiro é a gente fez um. Não, não tinha esse hype ainda, não. Mioca Rádio Show, que era um programa deles que faliu, né? Que descansa em paz o, o programa deles ali. Mal... Ruim, ruim o programa deles. Chamaram a gente nove horas de amanhã lá. Chamaram não, né? A gente pediu pra ir, E tinha um quadro que era Show do Minuto. Hum. ele dava um minuto pro comediante fazer piadas e depois julgava as piadas do comediante. Só que 9 horas da manhã, antes de eu me apresentar, eu dei uma cochilada assistindo os caras, porque era muito ruim mesmo. E aí eles já começaram a olhar torto. Depois esse bicho já começaram a me zoar. E depois como eles não botavam fé que a gente ia ser engraçado, eles decidiram botar por ordem alfabética, porque eu ia ser o primeiro com certeza, né? A depois B. Não, bora por ordem alfabética que vai ser ele ali o que cochilou. Aí eu subi lá e dei uma porrada, 8 horas de manhã. Só que mesmo assim eu ainda senti os caras olhando torto e esse tipo de coisa. Aí, aí depois vem a segunda parte. É, aí depois eu cheguei lá, fiz também, deu uma porrada também. Aí o que aconteceu? Eles caras conheceram a gente nesse momento. Eu tava fazendo críticas justamente ao, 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 ao humor tá sendo. Como é que fala aquele negócio mesmo? Polar, polarizado. De uns de esquerda e de direita. Falei que comédia de esquerda era ruim, e de exemplo, que eu dou nome ao bois mesmo. Falei, poxa, falei de Vitor Camejo, falei desses caras. Porque o pessoal tava começando um monte de bolsonarista a me seguir. E eu falei, ó, não vou dar de artista, não. Ah, não quero que bolsonarista me siga, que eu tenho nojo. Eu Não me importo com quem você vota. Eu não vou te julgar simplesmente pelo seu voto. Mas também não vim achando que eu vou fazer comédia de direita, não, que eu faço comédia, irmão. Uma hora eu vou bater no cara que você gosta, viu? Aí eu falei isso, aí eu falei, não quero ser que nem os caras de esquerda, eu falei, que são sem graça, tipo Camejo, Fábio porchat não sei o quê. E falei dos caras de, tipo assim, um programa que, eu, que eu, minha maior referência na comédia brasileira, uma das maiores é o pânico na TV. O pânico raiz. Só que eu falei, mas eu tô falando do pânico lá atrás, o pânico de hoje é meio que o um reduto bolsonarista. Uhum. Aí o que que aconteceu? Aí Patrick mais chegou no meu direct. Quem é você? Pra falar do cara que tá fazendo isso há 20 anos. Que câmera de amigo dele, né? Não sei o que, não sei o quê. Ou vai, sua mulher tá ligando aí. Tá ligando. É melhor se atender, viu? Ô. Mulher ligando. É pra não perder o ônibus. É. atenda aí, pode ir no vivo a voz pra gente ouvir. Tá no vivo a voz, cuidado com o que você vai falar, aí, Ivo. O ônibus, meu filho. Você precisa dormir em casa. <laughs> eu já vou, eu já vou, eu já, vou, já chego já aí. Daqui a pouco eu tô saindo. Sim, eu vou pegar a moto. Ah! E, e eu... o dinheiro que tá aí nem é seu, viu? É Daiane. Eu peguei emprestado. <laughs> Pera aí, pô. É também, deixa eu pegar e o glamour da fama aqui. Disso, é 49, 50, é tudo e, ela, e ela que vai pagar, pô. É. Economize, ela... economize. Eu vou economizar a moto e já pega. Eita, poxa. E a passagem pra pro Ju que é 25, né? 49, não. Dá, é, vai dar menos de 24 de, de, de moto. Vai dar pra chegar, relaxa. Tá, tchau. Beijo, beijo tchau. Tá vendo nem o drama do comédia? Aí ah, ele me disse que eu sou playboy depois de uma dessa. Eu tenho 49 <laughs> contas, é 25 pra voltar pra Pujuca. É foda, é foda. O cara pagou o plano de saúde da filha dele, pô. Foi, é. fiquei é, quem Cerou. na minha família tem um plano de saúde? Ninguém. <laughs> é da Já família. morreu tanto primo, tio, traficante. <laughs> eu falei a ele que isso justamente que morreu tanta gente da família dele que a árvore genealógica dele tá podada. <laughs> Ai, Sim, mas desculpe. É gente, a piada, <laughs> É, porra, eu falei para vocês. É né? porque os caras são gênio do mal, velho. Eu torço que um dia esses caras. Esse diz que encontrou Jesus, mas perdeu de novo. Encontrou e perdeu na sequência. <laughs> esse eu encontro, disse, e tal. Não, não. Ele. É, Jesus parou de seguir ele, velho. Ele diz que é cristão, mas bebe, fala um monte de absurdos, fuma maconha. Mentira, velho. Faz que eu fumo maconha, eu fumo A véio. única coisa de crente que ele faz é ser homofóbico, pô. Fora isso. <laughs> Ó, é oh, velho, eu, porra, vou dizer uma coisa a vocês. É um prazer conversar com vocês, velho. E assim, a pai. gente só vai terminar mesmo por causa do seu Buzu, porque senão a gente continuava esse papo aqui que eu acho que a gente conseguiu aprofundar algumas coisas interessantes que muita gente, Tira, né, questiona. que é porque sobrou pelo menos um patrocinador que disse que não agora, né? vai é... ser também. Talvez se desse mais 15 minutos a gente perdesse o último é patrocinador. Útil, véio. Véio. Eu desejo a vocês véio, muito sucesso. Tá? É, ainda mais sucesso, vocês estão estourados aí no Brasil. E, e repensem um pouquinho algumas piadas, se vocês puderem. Quando botar a cabeça no travesseiro, ver a consciência, né? E pensar assim, pô, velho, talvez isso machuque pra caralho outras pessoas. Quem sabe? Eu sou um sonhador, eu vou sonhar com isso. Mas de qualquer forma, seja lá o caminho que vocês queiram tomar. Eu desejo do fundo do coração ah, muito sucesso. Isso, depois... Não, eu sento isso. Não, digo canário com o canal <laughs> com o Zé Eduardo, que deu uma merda, porra. Mas, principalmente, velho, por isso, acho que assim, vocês são caras legais, mas vocês também são caras que estão representando o Nordeste, a Bahia, no seu caso, né? Vocês representam o povo negro, sim. E, porra, isso é uma forma de representatividade, como você falou, né? Você até falou indireto, não, eu acho que é direto mesmo. Vocês são muito inteligentes, vocês são é, muito criativos e tem todo esse mérito. Valeu mesmo. Porra, cara, valeu, valeu pelo convite. Minha mãe também me fez esse pedido aí de repensar as <laughs> piadas, mas. Ô, obrigado. Cara. Não fique muito otimista com isso, não. É, tá ligado, é o estilo de vocês. Não tem jeito, mas eu tenho que fazer o pedido. Não, eu agradeço mesmo pelo convite. Outra coisa, viu, velho? A gente não. Ainda pode ser que. Talvez sim, talvez não, mas é provável que a gente não repense. Mas eu acho que é saudável ter a, a discordância e é saudável ouvir o outro, tá ligado? Uhum. Que as pessoas confundem, acho que pela piada que a gente faz, que a gente não ou... desvaloriza o que outra pessoa fala ou que não entende. Eu entendo sua dor quando você diz que você tem um... um... Um parente que é autista, entendeu? E, por exemplo, isso vai me, me fazer a levar a pensar fora do palco as coisas que eu vou falar para não ofender, porque minha intenção não é ser desagradável no palco, não. No palco, sim, é ser o engraçado, ainda que seja desagradável. Mas fora do palco, e isso pro nosso público também, sabe? Não vá achando que você tem que chamar o gordo de gordo na rua, o gay de viado na rua. Chama no grupo do WhatsApp só com a sua galera. <laughs> Mas no, não, no geral, mantenha o respeito porque é importante, até pra gente fortalecer a nossa comédia, que é que é a comédia de verdade é engraçada. É isso, Massa, né, velho. Valeu mesmo. E aí voltem em Salvador assim que puderem. Agenda, Billy Joe. Rapidinho. Vamos lá. Amanhã nós teremos o secretário de segurança Marcelo Verner Werner vai estar tá aqui às As... 16 horas, gente. Porra, 16 horas. 16 horas. Quarta-feira estamos fechando aí com o Matheus Buente. Pra ele não, tô brincando. <risos> <risos> é, e quinta-feira nós vamos ter aqui Jorge Araújo, que é o, o repórter de. Bocão, que veio aqui pra te dar a resposta de Bocão pra você. Opa, <laughs> boa. Que é gente boa pra caramba, já pediu aí uma caixa de cerveja, a coisa é. vai ser boa, viu? É um beijo pra Bocão, beijo, encontrei no shopping outro dia, Zé Eduardo, e um beijo também pra Canário. Bahia que é o lugar mais democrático Democracia. que você tem aqui, porra. Exato. Só não manda Pix pra Bocão. <laughs> <laughs> manda energia positiva, <laughs> só não manda pix. Valeu, galera, a gente ama vocês. Um beijo e até amanhã às 16 horas. <laughs>